Muito boa tarde a todos e a todas nos assistindo nesse momento. Tenho a honra de inaugurar esse painel virtual da tarde com os eminentes professores, ministro Ricardo Villas Boas Cueva, professor Fábio Medina Osório, nesse Muito painel boa tarde. sobre arbitragem e poder judiciário. Teremos um outro painel às 16 horas sobre arbitragem na administração pública. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer muitíssimo a honra que me foi ofertada pelo Instituto Internacional de Estudos de Direito do Estado, e nesse congresso, em parceria não só com a ESA da OAB Nacional, como também com a FMP, com o CNPG e com a CESA, com o Centro de Estudos de Sociedades e Advogados. É uma honra muito grande poder fazer parte desse painel da tarde, um tema que me é muito caro, e o tema do nosso debate, do nosso congresso virtual de hoje, é arbitragem e segurança jurídica. Nessa primeira etapa desse webinar, nós trataremos do tema arbitragem e poder judiciário. E é um tema que, de fato, é um tema muito em voga e muito importante na quadra atual da nossa sociedade, diante do volume de processos que os nossos tribunais têm, diante do fomento à utilização dos métodos de solução de conflito. E, de fato, a segurança jurídica, indiscutivelmente, é um dos pilares da nossa sociedade e do nosso Estado democrático de direito. E, nesse contexto, os precedentes, sem sombra de dúvidas, são instrumentos fundamentais para que se possa manter a rigidez não só do poder judiciário como um todo, como todos os métodos alternativos ou métodos efetivos de solução de conflito, tal qual é o Instituto da Arbitragem. Cada vez mais tem se debatido e se combatido a ideia da jurisprudência lotérica, essa expressão que revela um movimento deletério. Justamente a segurança jurídica. Nenhuma sociedade, nenhum ser humano consegue sobreviver e conviver com uma instabilidade, com um cenário de incerteza sobre como fazer, o que deve fazer, de que maneira deve fazer. E a presença hoje do ministro Ricardo Villas Boas Cueva é um alento para nós advogados, para a classe jurídica, não só pelo seu elevado conhecimento jurídico, mas também por toda a sua experiência, que eu vou ter o prazer de apresentar, e todos que estão aqui nos assistindo terão a prova viva de que o ministro Ricardo Villas Boas Cueva é não só um excepcional ministro do presente, mas foi um eminente jurista do passado, que ocupou diversos cargos relevantíssimos na sociedade moderna, assim como professor Fábio Medina Osório, que será o segundo debatedor do dia de hoje. Quando eu tenho oportunidade e tenho a honra de debater sobre arbitragem, sobre precedentes e sobre segurança jurídica, eu sempre gosto de ressaltar que, para que a gente possa olhar um pouquinho para o presente e projetar o futuro que nós queremos, a gente precisa dar um passo atrás e olhar um pouquinho para o passado, para poder entender de que maneira esse instituto chegou no Brasil e de que maneira ele ganhou essa elevada importância no nosso ordenamento. E é inegável que o projeto de Florença, lá em 78, dos professores Brancati, Mauro Colipelletti, foi a grande semente, o grande embrião do Instituto da Arbitragem no Brasil. Esse projeto que culminou nas denominadas ondas renovatórias, as três ondas renovatórias, a primeira centrada mais na questão da gratuidade da justiça, do problema do acesso à justiça sob o prisma financeiro, a segunda onda renovatória mais atinente, mais centrada no problema dos interesses difusos e coletivos, e a terceira, propriamente dita, esse grande fomento aos métodos alternativos de solução de conflito, como mote de desafogar o poder judiciário ao redor do mundo. E foi justamente daí que derivou influenciou a edição da nossa lei de arbitragem lá em 96, que, verdade seja dita, só ganhou a sua devida importância depois do pronunciamento do Supremo Tribunal Federal em 2001 sobre a possível constitucionalidade do Instituto
visa o princípio da inafastabilidade da jurisdição. Então, reconheceu-se naquela oportunidade que o Instituto era um Instituto constitucional e que, portanto, deveria ser utilizado no nosso ordenamento. Pouco mais à frente, nós tivemos a edição da Emenda 45, de 2004, e não só incluiu a duração razoável como cláusula pétrea do nosso ordenamento, como instituiu as denominadas súmulas vinculantes. Essa já um embrião do nosso sistema de precedentes jurisdicionais. Pouco mais adiante, nós tivemos a Resolução 125, de 2010, onde instituiu essa política pública de fomento aos métodos alternativos de solução de conflito, e 2015, esse grande ano de festejo para todos os estudiosos de processo do direito processual, que no mesmo ano nós tivemos não só a lei de mediação, com essa cultura de desjudicialização, nós tivemos a reforma da lei de arbitragem, com a possibilidade do ingresso da administração pública pelos dados do CNJ, a maior litigante em juízo, e certamente esse será um dos debates do segundo painel virtual, e tivemos também a edição do novo Código de Processo Civil, que culminou numa grande simbiose entre as famílias da Common Law e da Civil Law. Mas eu estou nesse painel de hoje muito mais de aluno e de mediador do que qualquer coisa, então, em benefício do tempo, em benefício também do meu conhecimento, eu já vou passar a palavra para o ministro Ricardo Villas Boas. Eu peço aqui licença para ler resumidamente toda a experiência e o currículo do ministro. Ministro Ricardo Villas Boas, ele é ministro do STJ, do Superior Tribunal de Justiça, desde 2011, graduado pela Universidade Estado de São Paulo, mestre em Direito LLM na Harvard Law School, doutor em Direito pela Universidade de Frankfurt, na Alemanha, foi um advogado militante, um grande advogado militante, procurador do Estado de São Paulo, procurador da Fazenda Nacional e, antes de ingressar no Superior Tribunal de Justiça, exerceu o cargo de conselheiro administrativo de defesa econômica do CAD. Ministro, muito obrigado pela sua presença de hoje. Eu já tive oportunidade, em diversas oportunidades, de declinar a minha profunda admiração e meu respeito acadêmico por Vossa Excelência. Eu passo a palavra para Vossa Excelência, para que Vossa Excelência possa expor a sua ideia, a evolução da arbitragem no nosso país perante o Superior Tribunal de Justiça e todas as lições que certamente serão edificantes para mim, para o professor Fábio Medina Osório e para todos aqueles que nos assistem na tarde de hoje. Passo a palavra para o senhor. Muito obrigado pela Boa tarde a presença. todos. É uma alegria estar aqui entre amigos. O Rodrigo Fux, que preside a nossa mesa virtual de hoje, é um amigo também de longa data, que eu admiro por sua como atividade como advogado, sua percurso sempre presente em causas complexas e difíceis. E o Fábio Medina Osório, que eu conheço já também há longos anos, desde que publicou o seu livro sobre direito administrativo sancionador, que é uma referência e transformou esse campo do direito, né? É uma alegria poder voltar também a participar de eventos do IED. Eu que já participei de alguns eventos em Porto Alegre, né? E em vários lugares do país. É, portanto, muito bom estar aqui novamente. A arbitragem no Brasil é um tema que tem íntima relação com o STJ. O STJ acaba sendo o garante último da arbitragem no Brasil e tem apoiado entusiasticamente a arbitragem no Brasil, né? Como o Rodrigo dizia, até eu acho que eu posso compartilhar a tela agora, né? Agora já consegue ver a tela? Sem dúvida. Sim. Como dizia o Rodrigo, de fato, até a edição da Lei 9.307, em 60 e 96, a arbitragem era um sonho de uma noite de verão, né? No Brasil havia pouquíssimos casos de arbitragem, alguns casos clássicos no início do século XX. Houve um caso celebérrimo da União e a Laje, né? A União, durante a guerra, expropriou bens de muito relevo, estaleiros, da família Laje, e aquilo
ficou pendente de solução por décadas a fio. O Supremo Tribunal Federal, no final da década de 60, chegou a se debruçar sobre um laudo arbitral, mas aquilo nunca foi avante. E histórias como essa povoavam as aulas que a gente recebia na Faculdade de Direito. Eu me formei em 84. O professor Guido Soares era entusiasta dessa matéria e sempre falava da importância de um país, da dimensão do Brasil, com os negócios internacionais que o Brasil tinha e sempre teve e terá, de ter uma arbitragem sólida, respeitada e que efetivamente garantisse que os negócios pudessem se realizar com segurança jurídica e que o resultado das disputas pudesse ser conhecido de maneira muito rápida. Sobreveio, então, como disse o Rodrigo também, na onda desse movimento dos instrumentos alternativos ou adequados de solução de conflitos, essa lei de 1996, que regulava a arbitragem. 5 anos, no entanto, decorreram até que o Supremo finalmente reconhecesse a constitucionalidade da lei e a sua compatibilidade com o princípio constitucional da inafastabilidade da jurisdição. Houve muito ceticismo no início, mas pode-se dizer que a consolidação verdadeira da arbitragem no Brasil se deu a partir, exatamente também, como lembrado pelo Rodrigo, da Emenda 45, quando finalmente o Superior Tribunal de Justiça passou a assumir o papel de homologar as decisões arbitrais, as sentenças arbitrais estrangeiras e também de exercer o seu papel no multilático de ter a última palavra sobre a legislação infraconstitucional e, sobretudo, nessa matéria, né? Mas já antes da lei de 1996, havia alguns julgados do STJ sobre isso. O STJ foi instalado em 1989 e já havia alguns poucos julgados. Eu destaco aqui duas decisões de 1990, 1991, em que foram superadas algumas irregularidades meramente formais para prestigiar o juiz arbitral por entender-se naquelas ocasiões que a finalidade do ato havia sido alcançada e, portanto, era imperativo respeitar a conclusão do juízo arbitral. São acórdãos, imagina, número 616, logo nos primórdios, né, do STJ, relatoria do ministro Gueiros Leite e também um de relatoria do ministro Salvo de Figueiredo Teixeira. No período posterior à edição da Lei 9.307, como já dissemos e foi repetido, o Supremo finalmente, depois de 5 anos, reconheceu a constitucionalidade da lei de arbitragem. E no STJ houve, então, uma controvérsia sobre a aplicabilidade imediata ou não da lei de arbitragem em relação aos contratos celebrados anteriormente à sua vigência. O que acabou prevalecendo o entendimento cristalizado na súmula 485, de que a lei de arbitragem aplica-se aos contratos que contenham cláusula arbitral, ainda que celebrados antes de sua edição. Portanto, desde então, já se vê que o STJ aderiu entusiasticamente à arbitragem, alguns casos até, do meu ponto de vista, duvidosos, em que contratos muito antigos que não faziam menção nem implícita, nem explicitamente à arbitragem, que foram interpretados como tal, numa situação que talvez tenha gerado uma certa insegurança jurídica. Mas isso foi superado com o próprio tempo. Um outro tema controvertido dizia respeito à legalidade da cláusula compromissória em contratos de adesão celebrados na vigência do Código de Defesa do Consumidor, que expressamente veda o compromisso arbitral, a não ser que haja anuência expressa do consumidor. Depois, após um período de oscilação na jurisprudência, em 2012, somente em 2012, o STJ entendeu que é possível que as partes instaurem procedimento arbitral para solução de litígio em relação ao consumo após a celebração do contrato, mediante a aquiescência expressa do consumidor.
É importante também fixar nesse ponto que no Brasil, diferentemente dos Estados Unidos, apesar de haver uma adesão restrita, por assim dizer, do STJ à arbitragem, o Instituto tem se limitado àquela finalidade a qual ele normalmente se destina, como um meio importante de solução de alguns conflitos de grande monta, de grande complexidade, mas não a todos indistintamente. Nos Estados Unidos, há um contra-exemplo poderoso que a gente ouve em viagens, em depoimentos de operadores do direito, ali de juízes federais americanos, de que o elasticidade do uso da arbitragem para todo tipo de relação, relações de consumo, relações de massa, relações até de trabalho, acabou por praticamente acabar com as ações coletivas e dificultar a defesa dos interesses de interesses difusos ou interesses homogêneos, porque as cláusulas arbitrais quase sempre acabam sendo usadas contra o mais vulnerável. Não é o caso brasileiro e é bom que isso não venha a acontecer. O sucesso da arbitragem deve ser estimulado e prestigiado, mas ele se encontra exatamente onde deveria estar, dirimir questões de grande monta, de grande complexidade, por livre vontade das partes, sem que haja essa assimetria muito grande de poder. No período posterior à Emenda Constitucional 45, é que se vê o maior desenvolvimento da arbitragem na jurisprudência dos tribunais no Brasil, até porque não faltam casos, paradoxalmente, quanto maior o prestígio que o judiciário rende à arbitragem, quanto maior a deferência que nós, no judiciário, prestamos ao Instituto da Arbitragem, mais frequentes são os casos que sobem aos tribunais superiores. Nós temos inúmeros casos, praticamente todos os grandes casos relevantes de arbitragem vão parar no STJ, o que leva vários dos meus colegas a se perguntarem, mas afinal, se nós realmente nos desvestimos de toda vaidade para delegar aos árbitros que julguem matérias muito importantes, como direito societário, que já nos últimos anos quase não tem tido uma jurisprudência relevante no nosso tribunal, no STJ, em razão, em grande medida, da arbitragem ser aplicada em grandes conflitos societários no Brasil, e mesmo assim continuam a ser objeto de litígio, será que vale a pena? Bom, não cabe a nós responder essa pergunta, mas gera, sem dúvida, muita perplexidade que esse paradoxo, quanto maior a deferência que se presta à arbitragem, maior a judicialização no Brasil de casos como tais. E a deferência também foi do legislador. O Rodrigo mencionou há pouco o novo CPC. O novo CPC tem uma, entre várias inovações de relevo, uma verdadeira jabuticaba, que é a carta arbitral, que não tem paralelo no mundo, né? A carta arbitral, e até hoje não foi objeto de um escrutínio judicial para ver exatamente qual o alcance e a profundidade da carta arbitral, até onde o judiciário estará disposto a abrir mão de seu poder coercitivo, porque na verdade é disso que se trata. Mas enfim, a partir então da Emenda Constitucional 45, o STJ passa a ter competência para homologar sentenças arbitrais estrangeiras, o que promoveu necessariamente um aprofundamento da corte sobre arbitragem, sobre os temas arbitrais, o que deu também mais confiança, mais simpatia pelo Instituto e o surgimento de uma jurisprudência que se pode denominar de verdadeiramente conceitual. Por exemplo, começam a haver discussões sobre diferenças conceituais entre cláusula compromissória e compromisso arbitral, já em 2007, no acordo de relatoria do ministro Fernando Gonçalves. Uma outra discussão interessante também, a cláusula compromissória causa de extinção do processo sem julgamento de mérito, o que também levou na onda de entusiasmo, talvez desmedido com a arbitragem, no início que se aplicasse a arbitragem
em algumas situações em que talvez haja uma assimetria de poder muito grande entre as partes, uma assimetria econômica, que não justifique o uso tão disseminado da arbitragem. Eu me reporto especialmente em alguns casos da relação entre franqueadoras e franqueados, onde há essa assimetria profunda, e não obstante, nós no STJ chegamos a observar a regra de competência e deferir, então, a arbitragem, até mesmo em casos de franquias muito pequenas, de pouca relevância jurídica, onde o franqueado realmente estava numa posição vulnerável e não teria condições de arcar sequer com os custos do procedimento arbitral. Recentemente, houve uma reviravolta, pelo menos em um caso que eu me lembro, na jurisprudência sobre isso, reconhecendo que, em casos que tais, o uso da arbitragem não é recomendável, exatamente no caso de franquia. Nós tivemos também algumas questões controvertidas relacionadas à arbitragem doméstica, e foram algumas fixadas com muita clareza, chamada cláusula competentes, a competência do juiz arbitral para decidir sobre a arbitrabilidade daquele conflito, foi afirmada reiteradamente pelo STJ. A validade e eficácia da cláusula compromissória deve ser resolvida com primazia pelo próprio juiz arbitral, não sendo possível antecipar essa discussão perante o juiz estatal. Caso contrário, se esvaziaria completamente os pactos, as cláusulas compromissórias, porque haveria essa tendência sempre a recorrer ao judiciário, como se fazia antes do advento da Lei 9.307. Um passo muito importante também, que demorou alguns anos para o STJ aceitar, é a possibilidade do conflito de competência entre o juiz arbitral e o juiz estatal. Há poucos anos, foi acolhida finalmente essa posição de que é possível que a atividade desenvolvida no âmbito da arbitragem, como ela tem natureza jurisdicional, tem um conflito que vai ser dirimido pelo STJ. Isso tem acontecido. Semana passada, dirimimos um conflito assim, deferindo, então, a competência ao juiz arbitral para definir sobre a própria competência. Do mesmo modo, a questão das medidas cautelares, o STJ reafirmou o que consta da lei, que a competência para apreciar as medidas cautelares é do próprio juiz arbitral. Sendo verdade, é claro que antes do início do procedimento, as medidas cautelares podem ser requeridas ao juízo estatal para que o direito não pereça, mas a sua eficácia cessa imediatamente com a instalação do juízo arbitral. O juízo arbitral pode, inclusive, revogar medidas cautelares concedidas pelo juízo estatal, assim como ele pode mantê-las ou modificá-las. Ou seja, a extensão do reconhecimento do juízo arbitral como um juízo que se ombreia com o juízo estatal, chegou a esse ponto de realmente se deferir inteiramente ao juízo arbitral a tomar medidas que normalmente eram associadas e que alguns colegas até hoje veem com uma certa incredulidade, eram associadas ao exercício do monopólio detido pelo Poder Judiciário, no uso da coerção, né? A impossibilidade de interferência do Poder Judiciário no curso do litígio submetido à arbitragem também foi asseverada, mesmo quanto às medidas cautelares em vista da derrogação da jurisdição estatal. O marco temporal também da instalação da arbitragem foi fixado em consonância com a lei, no artigo 19, como aquele momento em que se aceita a nomeação do árbitro. Também a questão da execução da sentença arbitral, que muitas vezes chama a atenção de estrangeiros menos versados nas práticas brasileiras, né? Mas se as partes de comum acordo fizeram a arbitragem, como agora há de se falar em execução forçada no Brasil, é possível? Então, a execução forçada de uma sentença arbitral, ela pode sim ser feita a partir
partir de um compromisso arbitral validamente celebrado e de uma cláusula compromissória cheia na qual se convenciona a forma de nomeação dos árbitros ou adoção de regras institucionais. Há alguma controvérsia ainda, em alguns casos, uma jurisprudência que não é inteiramente uniforme quanto à convivência da cláusula compromissória e de cláusulas que impõem uma sanção pelo descumprimento de certas metas ou comportamentos no contrato, se são cláusulas autoexecutáveis ou se dependem de um juiz arbitral para determinar a sua efetividade. O judiciário, então, não pode se miscuir no mérito das decisões arbitrais e não pode reexaminar as provas produzidas, como normalmente se pleiteia nessas inúmeras ações que chegam ao Poder Judiciário. Ele tem que se ater aos aspectos externos e não há a possibilidade de renovação na justiça estatal de uma demanda que já tenha sido resolvida por juiz arbitral estrangeiro com sentença homologada pela Corte Especial, ou seja, reconheceu-se a força da coisa julgada, produzida lá fora por um juízo arbitral. São avanços significativos, né, que colocam o Brasil junto aos principais países que praticam arbitragem já há décadas. Não é à toa que o Brasil, segundo algumas informações, ou pelo menos era até o advento dessas sucessivas crises econômicas nas nações vividas, o terceiro país no mundo em relevância da arbitragem, número de casos. Algumas questões controvertidas quanto à arbitragem internacional. O controle deve ser restrito a aspectos formais da homologação da sentença arbitral estrangeira, sendo vedado, obviamente, o exame do mérito da decisão. A validade da sentença arbitral estrangeira também em matéria trabalhista era uma questão que levantava alguma dúvida, porque trata-se ou não de matéria de ordem pública, ela deve ou não convidar um exame mais meritório da questão ou não. A necessidade ou não de assinatura prévia da cláusula compromissória, o STJ afirmou o entendimento de que não se reconhece a validade da cláusula compromissória sem assinatura de um dos interessados, mas essa impugnação tem que ser feita no início da arbitragem, não ao final, depois de se conhecer o resultado. Isso pode ocorrer, o STJ reconheceu, em alguns contratos internacionais que são celebrados à distância, em que a formalização do acordo de vontades se dá mediante a troca de cartas, e em alguma delas surge a cláusula de arbitragem, mas sem uma expressa concordância da outra. Então, a ausência de assinatura de uma das partes gera um indeferimento do pedido de homologação da sentença arbitral no Brasil. Isso é criticado em alguma literatura que comenta arbitragem no Brasil, mas foi assim que se sedimentou. A forma de comunicação dos atos processuais por carta rogatória, ela não é de observância obrigatória, porque ela deve ser seguida a forma prevista no procedimento de arbitragem regulado pelo país de origem. Também se firmou o entendimento de que a existência de demanda idêntica no Brasil não é óbvia homologação. A homologação parcial de sentença arbitral estrangeira em face de coisa julgada ocorrida anteriormente no Brasil também é possível. A sentença arbitral estrangeira homologada faz coisa julgada no Brasil também, é outro julgado. Um tema que tem gerado alguma controvérsia na literatura específica dos arbitralistas é a questão da imparcialidade do árbitro. O STJ tem exigido que deve se aplicar também à arbitragem e a sua inobservância resulta em ofensa direta à ordem pública nacional, o que legitima o exame da matéria pelo STJ, independentemente da decisão proferida pela justiça estrangeira sobre o tema.
Aqui a referência é ao célebre caso Abengoa, né, julgado pela Corte Especial do STJ, no qual não se admitiu a validade de uma sentença arbitral em vista da alegada parcialidade do árbitro, que era, na verdade, advogado de um grande escritório de advocacia que tinha receitas de grande monta, talvez os maiores clientes do escritório, era uma das partes envolvidas na arbitragem na qual ele atuou como árbitro. E, não obstante, ele não se deu por impedido. A matéria foi apreciada pela justiça americana, lá também houve controvérsia, mas lá se entendeu que aquilo não era um conflito de interesse apto a invalidar aquele procedimento arbitral. Aqui no Brasil, no entanto, se entendeu que era uma questão de ordem pública que não poderia ser desconsiderada e que os fatos, então, ali ensejavam, de fato, uma análise mais aprofundada. A conclusão a que se pode chegar é que os casos que nós temos examinado no STJ de arbitragem têm aumentado significativamente e, invariavelmente, tem sido afirmada a autonomia, a independência e a validade do Instituto de Arbitragem, que até mesmo pode ser objeto de, como dizia, né, de conflito de competência vis-à-vis o juízo estatal. O Brasil realmente se tornou um país reconhecidamente acolhedor, né, da arbitragem. Isso se vê nos números. Nós temos aqui no Brasil cerca de mais ou menos 300 procedimentos, um pouco mais, um pouco menos, houve um certo declínio nos últimos anos, procedimentos instaurados por ano entre todas as câmaras de arbitragem, todas as várias câmaras de arbitragem. Os valores são bastante significativos, oscilam em torno de alguma coisa como 85 bilhões por ano. A principal matéria discutida nesses casos é quase sempre conflitos societários, né? Até porque as regras de governança contemporâneas exigem que haja cláusulas arbitrais nas grandes corporações. Em segundo lugar, contratos de obras e, sobretudo, hidrelétricas têm sido. E, em terceiro lugar, conflitos empresariais de modo geral. Uma necessidade constatada e apontada pelos próprios arbitralistas no Brasil é a de uma jurisprudência arbitral, né? É certo que há sigilo quanto à arbitragem, mas nada impede que se desenvolva um repositório de jurisprudência arbitral que possa dar orientação àquelas partes sobre como proceder, como tem sido decidido nos juízos arbitrais, por exemplo, em matéria societária, né? Nós acabamos tendo um relativo vácuo de jurisprudência estatal em matéria societária nos últimos anos, mas não temos ainda um compêndio de jurisprudência arbitral que possa sinalizar aos particulares como se deve proceder. A reforma da lei de arbitragem em 2015, ela introduziu alguns elementos muito importantes, dentre os quais a possibilidade da administração direta e indireta valerem-se da arbitragem. Havia alguma dúvida quanto a isso no passado? Alguns estados chegaram a editar leis específicas, como Minas Gerais, sobre a possibilidade de entes estatais aderirem à arbitragem, mas a nova lei de arbitragem, que reformou a 9.307, ela, sob os cuidados do ministro Salomão, que presidiu a comissão, que redigiu no parlamento a minuta final aprovada pelo Congresso, inovou nesse ponto. Então, isso é um ponto que ainda não temos muito julgados no STJ, em virtude
do tempo relativamente curto decorrido entre a lei, né, 5 anos, um pouco menos do que isso, ainda não subiram muitos casos que... Mas subirão. O destino das sentenças arbitrais no Brasil é quase sempre serem reexaminadas pelo Poder Judiciário, ainda que nos seus aspectos externos. Hoje, no jornal Valor, há uma matéria interessante na sessão de legislação, não sei se viram, que é a jurisprudência do Tribunal de Justiça de São Paulo, reconhecendo, na maior parte dos casos que teve a oportunidade de fazê-los, a amplitude do artigo 190 do novo Código de Processo Civil, que é uma das grandes inovações, né? A possibilidade de convenções processuais ou de negócios jurídicos processuais que permitam às partes livremente convencionar os seus deveres, os seus direitos, os prazos, o tipo de procedimento, de modo a ensejar maior segurança jurídica e maior celeridade. Com isso, como essa afirmação das convenções processuais tem se dado no maior tribunal do país, e espera-se que ao subir a questão seja apreciada com olhos de quem quer avançar, inovar no processo, a prevalecer esse entendimento, então nós teremos, como dito na própria matéria de hoje, uma concorrência muito importante, muito significativa para o Instituto da Arbitragem. A arbitragem é um nicho importante, é um negócio importante para todos aqueles que dela necessitam, as grandes corporações, os grandes contratos internacionais, as parcerias público-privada, e todas aquelas empresas, empreendimentos, atividades que, por regras de governança, exigem arbitragem. Mas é um nicho pequeno, um nicho que não deverá ter um aumento muito significativo em relação ao número de casos, cerca de 300 por ano. Mesmo que se dobrasse esse número, nós ainda estaríamos num país da dimensão do Brasil muito distantes de alguma coisa que possa aliviar, por exemplo, a sobrecarga ou a hiperjudicialização que se vive no Brasil. Os negócios jurídicos processuais talvez tenham maior impacto nesse sentido, além de também poderem se constituir uma importante fonte alternativa de resolução de conflitos de maneira mais célebre, mais célere. Desculpa, falta de água. Maneira mais célere e feitas por um juiz togado, com ampla publicidade, transparência e com divulgação na jurisprudência, além de o custo ser menor. Então, se tivermos uma aplicação ampla do artigo 190, conjugado com o artigo 191 do CPC de 2015, o CPC Fux, teremos, provavelmente, uma concorrência efetiva de um juiz togado, julgando os casos complexos, difíceis, de maneira célere e com custas judiciais muito mais baratas do que um procedimento arbitral. A concorrência sempre é boa. Eu como fui conselheiro do CADE, só posso elogiar a criação de fontes alternativas de solução de controvérsias. Me parece que essa é uma delas e que vai, a seu turno, caso todo esse cenário hipotético se concretize, contribuir ainda mais para aprimorar o Instituto da Arbitragem entre nós, que tem desempenhado um papel importante, continuará sempre a desempenhar. Quanto mais o Brasil se internacionalize e aumente os seus laços de interdependência com o mundo, como se espera que aconteça, para que possamos desenvolver plenamente todas as nossas potencialidades, a arbitragem vai ter e continuará a ter um papel
decisivo para garantir segurança jurídica para esses negócios jurídicos celebrados entre pessoas, partes, empresas do mundo inteiro, aqui ou lá fora. Então, sem dúvida, essas conquistas, digamos assim, civilizatórias que ocorreram nos últimos 24 anos, a partir da edição da Lei 9.307, de pleno reconhecimento da arbitragem, de plena deferência à arbitragem, elas vão se manter. É possível, no entanto, que haja um aprimoramento ainda maior caso nós tenhamos, então, a criação desse mecanismo concorrente à arbitragem. Eram esses os meus comentários. Eu agradeço muito a paciência de vocês nesse finalzinho de ano. Ministro, muito obrigado pelas suas contribuições. Realmente, Vossa Excelência fez um panorama desde o início da apreciação dos temas afetos à arbitragem no Poder Judiciário, notadamente no Superior Tribunal de Justiça, e encerra a sua exposição, sua palestra, com considerações também muito valiosas. Vossa Excelência falou sobre deferência e que o Superior Tribunal de Justiça, sempre que pode, presta deferência ao Instituto da Arbitragem, porque entende o valor e a razão de ser do Instituto. E Vossa Excelência também falou sobre uma possível jurisprudência arbitral. Eu iria até um pouco mais além, até pela própria dicção legal do Instituto, ministro, e professor Fábio Medida, nessa questão. Muito importante, na minha visão, ministro e professor Fábio, a deferência mútua, não só do Superior Tribunal de Justiça aos laudos, na realidade, hoje em dia, sentenças arbitrais, como também as sentenças arbitrais sobre a jurisprudência rígida, estável, do próprio Superior Tribunal de Justiça, porque o desrespeito das decisões do Superior Tribunal de Justiça, e cada vez mais com caráter vinculantes, sem sombra de dúvida, conduzirão ao aumento do número de ações anulatórias e a rediscussão. E não é essa a razão pela qual o Instituto foi erigido e absorvido no nosso ordenamento e no nosso país. Então, uma pequena contribuição aqui da minha parte, e eu já tive a oportunidade, inclusive, de escrever sobre isso e de defender essa questão. Eu acho que os árbitros devem cada vez mais observar os precedentes persuasivos erigidos no Código, e com relação aos vinculantes, eles devem respeitar e aplicar em nome da segurança jurídica, em nome da estabilidade, da unidade do sistema jurisdicional como um todo. Afinal de contas, a própria lei diz que o árbitro é juiz de fato e de direito, que a sentença arbitral afeta não só as partes, como também aos sucessores e sucessores pessoais e empresariais, e a sentença faz, ao fim e ao cabo, coisa julgada material. Então, apenas com essa contribuição, mais uma vez, agradeço a colaboração e a exposição de Vossa Excelência e passo agora a palavra para o meu dileto amigo e professor Fábio Medina Osório. Peço licença aqui para ler o currículo resumido, que de resumido não é nada porque é extenso, do professor Fábio Medina. Ministro, professor Fábio Medida foi ministro-chefe da Advocacia-Geral da União em 2016. Ele é presidente executivo do Instituto Internacional de Estudos de Direito do Estado, do IED, advogado, doutor em Direito Administrativo pela Universidade de Madrid, é mestre em Direito Público pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, presidente da Comissão Especial de Direito Administrativo Sancionador da OAB Nacional, integrante da Comissão de Preservação da Autonomia do Ministério Público, do CNMP, do Conselho Nacional do Ministério Público, foi promotor de justiça no Ministério Público do Rio Grande do Sul por mais de 14 anos, aprovado em primeiro lugar no concurso da carreira, secretário adjunto de Justiça e Segurança Pública de 2003 a 2005, no governo Germano Rigotto, do Rio Grande do Sul, autor de vasta produção acadêmica, tal qual apontada pelo próprio ministro Ricardo Villas-Boas Coelho, na área de direito administrativo,
sócio titular e fundador do escritório Medina Osório Advogados, professor colaborador das escolas do Tribunal Regional Federal da 4ª Região e do TRF2, assim como da Escola da Magistratura aqui do Rio de Janeiro, da nossa EMERJ, conselheiro do Movimento de Defesa da Advocacia, professor de Direito Penal do curso de pós-graduação de Direito Penal da UFRG, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, da PUC, da Unicinos, da Escola da Magistratura do Rio Grande do Sul e palestrante em congressos nacionais e internacionais. Professor Fábio Medina, eu passo a palavra para o senhor, certamente com as suas sempre valiosas colaborações, agradecendo mais uma vez o convite, certamente muito maior do que eu merecia de fazer parte desse webinar. Muito obrigado, boa tarde a todos. Quero agradecer as palavras do professor Rodrigo Fux. Quero cumprimentar o ministro Ricardo Cueva pela brilhante exposição que me antecedeu. Agradecer pela presença de ambos aqui neste seminário sobre arbitragem e segurança jurídica, prestigiando o Instituto Internacional de Estudos de Direito do Estado. Falar sobre arbitragem, realmente, na presença dessas ilustres pessoas e juristas, é sempre uma responsabilidade. Eu começaria lembrando que a arbitragem tem um histórico muito largo, esteve presente na Roma Antiga, na Idade Média, desenvolveu-se na Idade Moderna, tem raízes no direito continental europeu e aprofundou-se muito como instituto no direito anglo-saxão. Se nós lembrarmos no direito brasileiro, identifica-se esse instituto desde a Constituição do Império, em 1824, onde se admitia arbitragem na solução de disputas entre nacionais e estrangeiros. Posteriormente, visualiza-se no instituto em preceitos legais, tais como a Resolução de 26 de julho de 1831, que admitiu arbitragem para conflitos originados de contratos de seguros, a Lei 108, de 11 de outubro de 1837, que definia arbitragem para locações de seguros, o Código Comercial de 1850, que já estabelecia em alguns de seus dispositivos o arbitramento obrigatório. E, em seu largo histórico, o Instituto veio a ser previsto em acordos suprarregionais, como foi o caso do Protocolo de Genebra, que previu cláusulas arbitrais, em 1923, ou acordos regionais, como o Código Bustamante, em convenções interamericanas, como as de 1975, 1979, o próprio Código de Processo Civil de 1939, Código de 1973, diversos instrumentos legais, mas, sem dúvida alguma, é a Lei 9.307, de 1996, a Lei de Arbitragem, que revolucionou essa matéria e que trouxe à tona uma profunda transformação na ordem jurídica brasileira. Por outro lado, nós temos ainda a lei de 2015, projeto que sobreveio com a alteração para previsão da administração pública no âmbito da arbitragem. E em 2017 sobreveio a Lei 13.448, que veio reforçar esse uso em contratos de parceria nas áreas de infraestrutura rodoviária, aeroportuária e ferroviária. De modo que esse arcabouço normativo criou todo um novo sistema que consagra a arbitragem em nosso país. Sobre o conceito de arbitragem, Tiago Rodovalho leciona: arbitragem é um método de solução extrajudicial de conflitos. Assim, podemos conceituar a arbitragem como sendo um processo através do qual a controvérsia existente entre as partes é decidida por terceiro ou terceiros, árbitros imparciais e não pelo poder judiciário, juízes. Esses terceiros são indicados pelas próprias partes ou indicados na forma por elas desejada.
por uma instituição, por exemplo. A arbitragem é, assim, o exercício da própria liberdade das partes, que podem escolher como desejam que a controvérsia seja decidida. Rogério Tucci, José Rogério Tucci, professor da USP, salienta que a arbitragem consiste numa técnica de heterocomposição de controvérsias mediante a intervenção de um ou mais árbitros, escolhidos pelas partes, a partir de uma convenção de natureza privada. A sentença proferida pelos árbitros, que não comporta qualquer recurso, equipara-se em tudo à decisão judicial. A teor do disposto no artigo 1º da Lei 9.307, de 96, o objeto da arbitragem recai sobre direitos patrimoniais disponíveis de titularidade de pessoas capazes de contratar. Nessa linha de pensamento, Silvio de Salvo Venosa salienta que a arbitragem é um método alternativo de solução de conflitos, regido pela Lei 9.307, de 96, chamada também de Lei Marco Maciel, que busca dar solução às controvérsias e litígios que envolvem direitos patrimoniais disponíveis, sem a participação do Poder Judiciário. Abrange desde conflitos de pessoas ou físicas ou jurídicas até grandes controvérsias empresariais ou estatais, sempre que não estejam restritos pela legislação. Nesse sentido, é bom lembrar um trabalho do Rodrigo Pereira Costa Saraiva, na direção de que o marco histórico da arbitragem do Brasil foi, sem sombra de dúvida, a Lei 9.307, de 1996, porque tal norma estabelece, sem sombra de dúvida, os pontos importantes do Instituto da Arbitragem, regulamentou essa ferramenta, esclareceu quem pode ser árbitro, estabeleceu que a arbitragem pode ser decidida por equidade ou pelo direito como uma opção das partes. Mas antes de 96, já se decidiam conflitos entre as partes que assim optavam por arbitragem, principalmente arbitragens internacionais. Ou seja, a arbitragem como método extrajudicial de resolução de conflitos já tem mais de um século que é usada no Brasil. E nunca é demasiado lembrar que a arbitragem só pode ser usada se o direito for disponível. E aqui eu relembro uma lição de Eduardo Talamini, no sentido de diferenciar a disponibilidade do direito material da disponibilidade da pretensão de deduzir o direito em juízo. E ele faz essa distinção de forma bastante sutil. Eventualmente, o direito pode ser disponível, como acontece hoje com a lei de improbidade administrativa ou a lei anticorrupção empresarial, em que o direito, os tipos infracionais, trazem direito disponível, que pode ser objeto de acordo, por exemplo, no âmbito de um acordo de leniência, no âmbito de um acordo envolvendo transações em matéria de improbidade administrativa. No entanto, esse tipo de pretensão não é passível de ser objeto de arbitragem, porque a pretensão não pode ser submetida ao árbitro, tem que ser deduzida em juízo. Então, há uma diferença do direito ser disponível do ponto de vista do direito material, mas a pretensão não ser disponível, a pretensão em juízo não ser disponível. O artigo 337 do novo CPC elenca as matérias que devem ser objeto de preliminar na contestação. No seu inciso 10º consta o seguinte: convenção de arbitragem. E assim como ocorria no Código de Processo Civil de 1973, não pode o juiz ex officio arguir a existência de convenção de arbitragem, haja vista a vedação expressa constante do parágrafo 5º do artigo 337. Pretendo, pois, nesta breve exposição, expor alguns novos paradigmas da arbitragem no Brasil, alguns paradigmas importantes da arbitragem no Brasil. E dentre esses paradigmas, nós devemos arrolar os princípios reitores da arbitragem. O primeiro deles, e talvez um dos mais importantes, é o princípio da autonomia da vontade. Esse princípio da autonomia da vontade, segundo Julliot de Morandière ensinava, denomina-se princípio da autonomia da vontade como sendo a medida na qual o direito positivo reconhece aos indivíduos a possibilidade de praticar certos atos jurídicos, produzindo seus efeitos.
E conforme o grau de democracia exercitada, esse poder dos indivíduos sofre maiores ou menores restrições. A liberdade contratual é que permite a criação de contratos típicos ou atípicos, não especificamente regulamentados pelo direito vigente. A autonomia privada, já dizia Menezes Cordeiro, é um pilar do processo civilizatório, pilar de desenvolvimento das nações civilizadas. Permite uma criação normativa entre as partes. Importa, portanto, na possibilidade para que as partes contratantes derroguem normas supletivas ou dispositivas e deem um conteúdo próprio e autônomo ao instrumento lavrado. Irineu Strenger disse que a autonomia da vontade se qualifica como expressão de um poder criador que atua de conformidade com o ordenamento jurídico ou sob as sanções para esse ordenamento jurídico estabelecer de modo que tenha maiores ou menores limitações, mais graves ou menos graves combinações, segundo a relação de que se trate. No Instituto da Arbitragem, é fundamental perceber que o objeto de regulamentação de matéria de vários tratados internacionais haverá de ser moldado pela autonomia da vontade, porque essa é a força motriz fundamental que impulsiona a própria arbitragem. A vontade é a raiz do que se pode chamar do direito arbitral. A vontade é o que é capaz de produzir a própria lei da arbitragem. A autonomia da vontade é o que produz a lei da arbitragem. Isso fica muito mais claro no âmbito do comércio internacional, onde a arbitragem já existia muito antes da lei de 1996, obviamente, mas onde já vicejava no Brasil com pujança. Cabe exclusivamente às partes, com força na autonomia da vontade, no âmbito do comércio internacional e da arbitragem internacional, proceder à escolha do direito aplicável ao mérito do litígio no âmbito da arbitragem comercial internacional. Obviamente que também compete ao árbitro fazer essa escolha, mas com primazia na autonomia da vontade compete primordialmente às partes proceder a essa escolha. A autonomia da vontade permite às partes essa escolha privativa. Direito internacional privado aqui desempenha um papel fundamental. A expressão da vontade das partes relativamente à escolha do direito a ser aplicável quanto à substância da arbitragem comercial internacional pode ser, inclusive, tácita ou expressa. E aqui a doutrina costuma trabalhar uma série de indicativos quanto à sinalização do chamado escolha tácita. Conforme sustenta João Nuno Queiroz Ribeiro de Barros, na sua dissertação sobre a escolha do direito aplicável ao mérito do litígio na arbitragem comercial internacional, de fato, há uma curiosidade sobre em que medida é determinada decisão arbitral poderá ou não basear-se, inclusive, na equidade, ao invés de recorrer por decisão das partes ou dos árbitros ao direito constituído objeto de uma determinada seleção explícita pelas partes. Esse é um problema importante. Obviamente que normas de cogência absoluta, normas tidas como imperativas, não podem ser afastadas. O direito objeto da escolha, portanto, deve expressar a autonomia privada das partes, de que nos falava Menezes Cordeiro, e que tem pujança no cenário do direito internacional privado e do direito internacional comercial. Aqui, esse direito internacional pode projetar uma escolha pelo direito internacional, estrito senso, ou pelo direito nacional, por parte dos atores envolvidos nessa seleção, no âmbito da arbitragem, do ponto de vista substancial.
Podemos dizer, tendo por base o Estatuto do Tribunal Internacional de Justiça, inclusive, que algumas das fontes que são procuradas para referência normativa são as chamadas fontes públicas internacionais em matéria de arbitragem. Quais são essas fontes públicas internacionais em matéria de arbitragem? São as convenções internacionais, os princípios gerais de direito, os usos e costumes comerciais internacionais e a jurisprudência arbitral internacional. Essas são fontes públicas internacionais. Podem servir de parâmetros normativos para a escolha do sistema normativo aplicável pelas partes para a solução da questão do ponto de vista da arbitragem. Já as fontes privadas de arbitragem resultam, de um modo geral, dos trabalhos desenvolvidos por instituições de arbitragem de caráter internacional. Quais são essas instituições de arbitragem de caráter internacional no âmbito do comércio internacional, da arbitragem internacional? É a jurisprudência dos centros de arbitragem internacionais, que se dedicam exclusivamente à administração de arbitragens internacionais institucionalizadas e que já têm um conhecimento e uma experiência consolidados e verificados relativamente aos processos de arbitragem e às especificidades para esse meio de resolução de litígios e o que isso acarreta em termos de normatividade. Isso é considerado uma fonte privada de arbitragem e de referência normativa. Esses centros de arbitragem constituem importantes ferramentas de estudo no que respeita à arbitragem internacional. Então, existem várias formas de se considerar que os centros de arbitragem institucionalizados são fontes de arbitragem internacional. Desde a redação e publicação de convenções de arbitragem tipo, para que as partes em determinado litígio submetam a apreciação da causa a essa mesma instituição, e sigo aqui, mais uma vez, a doutrina de João Nuno Queiroz Ribeiro de Barros, até as referências obtidas de determinado litígio no sentido da apreciação da causa, do que decorre da apreciação das causas por essas instituições, tendo em conta as regras e estatutos internos também que regem as arbitragens nos próprios centros de arbitragens ou as jurisprudências resultantes das arbitragens administradas sob a égide desses variados centros de arbitragem institucionalizados. De qualquer sorte, são várias as razões pelas quais se entende que existem fontes privadas de arbitragem internacional comercial e que podem servir de fontes privadas para a normatização objeto de escolha pelas partes. Como centros de referência internacional e internacionais, são referenciados o ICC, LCIA, a Corte de Arbitragem de Madrid, entre tantos outros. O princípio da autonomia privada das partes, portanto, exige deferência pelo judiciário ao que estabelecem as partes no que tange à escolha do direito aplicável para a substância da arbitragem e também para a forma da arbitragem. O segundo princípio importante diz respeito ao princípio da boa-fé objetiva. O princípio da boa-fé objetiva decorre dos princípios relativos ao comércio internacional, elaborados no âmbito também internacional, como no âmbito interno, do direito interno,
para as arbitragens domésticas. Mas no âmbito internacional, com maior força, pelos princípios chamados e referenciados pelo UNIDROIT, que estruturaram esse Instituto da Boa-Fé Objetiva, que é muito bem trabalhado pelo jurista Menezes Cordeiro, e que prevalece a boa-fé objetiva do início ao fim do processo arbitral. Quanto ao princípio da boa-fé objetiva em âmbito processual, como em âmbito material, tem essas duas vertentes, ele está esculpido também no novo Código de Processo Civil brasileiro, como também no Código Civil. Mas não há a menor dúvida de que o árbitro e as partes deverão observá-lo no seu cotidiano. Um exemplo muito interessante sobre a sua aplicação no processo judicial pode ser encontrado na doutrina, quando destaca aquela hipótese em que o juiz indeferiu a produção de uma determinada prova pelo demandante ao argumento de que aquilo se pretendia provar com a referida prova já se encontrava devidamente provado nos autos, graças a um determinado documento. Porém, ao sentenciar, o juiz julga o pedido improcedente ao fundamento de que o já mencionado fato não estava provado. Essa conduta contraditória é vedada pelo princípio da boa-fé objetiva, porque significaria um claro exemplo de venire contra factum proprio. João Nuno Queiroz Ribeiro de Barros assinala que os princípios inscritos no UNIDROIT visam, de todo modo, estabelecer um conjunto de regras aplicáveis a contratos internacionais em várias matérias, como são as questões relativas à sua interpretação, validade ou, inclusive, à sua negociação, baseando largamente seus princípios naquele que, sem surpresa, se afigura como de elevada importância no âmbito contratual, qual seja o princípio da boa-fé. E esse princípio da boa-fé é um princípio que deriva, portanto, do contexto internacional das boas práticas comerciais. São padrões de conduta que vedam a surpresa e se associam à segurança jurídica. Quando não estejam em causa comportamentos abusivos ou até desleais levados a cabo pelas partes num contrato internacional, como seria o desrespeito pelos princípios da boa-fé ou da lealdade contratual, os princípios UNIDROIT assumem-se como tendo um conteúdo que, por convenção das partes, pode ser afastado. Porém, o princípio da boa-fé, ainda assim, assume o significado de cogência, podendo e devendo ser aplicado diretamente pelo árbitro. Nesse sentido, a boa-fé objetiva assume um tom imperativo para além da escolha das próprias partes, como ocorre, aliás, no direito nacional. De tal sorte que a boa-fé objetiva, para alguns doutrinadores, caracteriza inclusive o intervencionismo estatal no âmbito do direito obrigacional nos contratos. A boa-fé objetiva, processual e material, também, de algum modo, é um princípio mais dirigido aos árbitros do que propriamente, ao contrário da autonomia privada, objeto de escolha pelas partes. Não cabe às partes escolher direcionamento das suas condutas ou pautar as suas condutas pela boa-fé objetiva, processual ou material, mas sim um imperativo lógico e inarredável das boas práticas comerciais em âmbito internacional e do devido processo legal em âmbito do direito interno. E assim passamos ao terceiro princípio, que é o contraditório processual e o devido processo legal. O contraditório processual e o devido processo legal são princípios também imperativos que orientam a arbitragem. O princípio do contraditório é aquele pelo qual as partes têm direito de serem ouvidas e apresentar suas razões antes que o juiz decida o pleito. É um princípio que orienta o árbitro, que vincula o árbitro dentro da sua atividade,
de algum modo, é um princípio irrenunciável na atividade arbitral. Podemos dizer que é uma manifestação do princípio do Estado de Direito. Toda atividade arbitral ela é desenvolvida sob a égide do Estado de Direito, dentro de um processo civilizado. Por contraditório, diz Nelson Nery Júnior, deve entender-se, de um lado, a necessidade de dar-se conhecimento da existência da ação e de todos os atos do processo às partes, e, de outro, a possibilidade das partes reagirem aos atos que lhes sejam desfavoráveis. Portanto, é um princípio imperativo. Assim como, e já foi exposto aqui pelo ministro Cueva, outro princípio que se associa ao devido processo legal é o da imparcialidade do árbitro, que é inexorável. De algum modo, esse princípio equipara o árbitro ao juiz estatal, de fato e de direito. Nesta qualidade, o árbitro não deve tomar partido por nenhum dos sujeitos da relação processual, tanto que se lhe aplicam os impedimentos e suspensões do magistrado. E ele deve emitir o seu parecer com substanciado na isonomia. O árbitro tem restrições como julgadores que são árbitros e juízes togados não podem sofrer influência de quem quer que seja para dirigir o procedimento e proferir as decisões. A arbitragem, portanto, também é guiada pelo princípio da imparcialidade do árbitro. Nesse contexto, há uma impossibilidade de reexame do mérito da sentença arbitral. O novo Código de Processo Civil, em seu artigo 42, confirma esse instituto como jurisdicional, dispondo que as causas cíveis serão processadas e decididas pelo órgão jurisdicional nos limites de sua competência, ressalvadas às partes o direito de instituir juízo arbitral na forma da lei. Nessa linha de pensamento, Aureliano Albuquerque Amorim aduz, dentro do sistema arbitral, a regra é da inexistência de recursos, partindo do pressuposto de que as partes escolhem o árbitro de sua confiança e, por isso, não lhes é possível questionar posteriormente o seu desiderato. Assim, a sentença arbitral já nasce transitada em julgado, com a pequena possibilidade de esclarecimento nos termos do artigo 30 da Lei de Arbitragem. Se dentro do procedimento arbitral não existe recurso, somente com a ação de nulidade da sentença arbitral prevista no artigo 33 da Lei de Arbitragem e dentro das hipóteses do artigo 32 da mesma lei, se pode questionar alguma coisa perante o Poder Judiciário. Ao analisarmos o artigo 32 da Lei de Arbitragem, verificamos que nenhum de seus 8 incisos permite que se discuta o mérito da sentença arbitral. Então, de fato, esses são os princípios reitores fundamentais do juízo arbitral. E a impossibilidade de rediscutir o mérito da sentença arbitral é que remete ao princípio da segurança jurídica como forma de prestigiar a livre autonomia da vontade das partes. E, finalmente, a grande transformação que ocorreu, que será objeto, aliás, do próximo painel, é a administração pública como sujeito da arbitragem. Como disse Selma Lemes, foi com a reforma operada na Lei de Arbitragem em 2015, efetivamente pela Lei 13.129, que se impactou o ordenamento jurídico brasileiro com a presença da administração pública direta e indireta na arbitragem, suprindo incertezas anteriores a respeito dessa matéria.
E a Lei 13.448, de 5 de junho de 2017, que estabelece diretrizes gerais para a prorrogação e relicitação dos contratos de parceria definidos na Lei 13.434, de 2016, nos setores rodoviário, ferroviário e aeroportuário, em evolução aos textos anteriores, passou a definir as matérias de direito disponíveis a serem submetidas à arbitragem. Arbitralidade objetiva. Lá no artigo 31, parágrafo 4º, disse: consideram-se controvérsias sobre direitos patrimoniais disponíveis para fins desta lei as questões relacionadas à recomposição do equilíbrio econômico-financeiro dos contratos, o cálculo de indenizações decorrentes de extinção ou de transferência do contrato de concessão, o inadimplemento de obrigações contratuais por qualquer das partes, o ato do Poder Executivo regulamentará o credenciamento de câmaras arbitrais para os fins desta lei. Ora, é bom lembrar, nesse contexto, que alguns enunciados foram aprovados pela primeira jornada de prevenção e solução extrajudicial de litígios realizada pelo Centro de Estudos Judiciários do Conselho da Justiça Federal, em 22 e 23 de agosto de 2016, em Brasília, antes ainda da aprovação desta lei. Mas que esta lei consagra princípios da eficiência e economicidade no que tange à arbitragem e que efetivamente devem ser respeitados, especialmente no que toca esse instituto da relicitação dos contratos de parceria definidos na Lei 13.448, de 5 de junho de 2017. E a lógica da arbitragem no âmbito da administração pública, sem dúvida alguma, não será a mesma lógica aplicável da arbitragem puramente comercial. Há uma linguagem distinta para esse tipo de arbitragem que remete ao direito administrativo, ainda que permeado também por uma eventual análise econômica do direito, que, sem dúvida alguma, alcança esse ramo jurídico. Porém, aqui, por exemplo, os contratos não têm o mesmo grau de sigilo dos contratos abarcados no terreno comercial. Aqui o nível de transparência é distinto. Nós temos que nos acostumar com os princípios reitores da administração pública, que não vigoram no âmbito privado. E as arbitragens, portanto, terão uma nova lógica, distinta das arbitragens puras do setor privado. A administração pública, sem dúvida alguma, caminhará para arbitragens também no âmbito tributário, o que já acontece em Portugal. E esse será o próximo passo, acredito, no Brasil, onde nós temos aí mais de R$1 trilhão represados em questões tributárias que muitas vezes congestionam o nosso judiciário. E esse parece ser um desafio importante para o campo da arbitragem. A arbitragem no direito tributário, que ainda carece de um tratamento normativo no Brasil. Portanto, examinando os paradigmas do tema relativo à arbitragem e poder judiciário, o que eu identifico é uma série de princípios aplicáveis ao direito arbitral que, de certo modo, alcançam também o direito arbitral na administração pública, mas esta constitui,
por seu turno, um tema apartado, que não por acaso é objeto de um painel autônomo neste seminário, porquanto detém peculiaridades próprias, a começar pela submissão aos princípios que presidem a administração pública no artigo 37 da Constituição de 88. Por outro lado, ainda uma carência quanto à arbitragem no âmbito da administração tributária no Brasil. E, sem dúvida alguma, a constatação no sentido de que o Brasil hoje é um país que detém um volume alto de arbitragens no cenário mundial, porque o judiciário brasileiro tem preservado a sua deferência em relação ao principal princípio motriz no âmbito do direito arbitral, qual seja o princípio da autonomia da vontade que preside o direito arbitral e que é um princípio reitor desse direito e que funciona como seu pilar de desenvolvimento. E, sem dúvida alguma, a arbitragem constitui, conquanto ainda um volume, se nós olharmos o cenário de milhões de processos que atormentam o judiciário, a arbitragem é um volume pequeno, no entanto, é expressivo em números no patamar econômico que alcança de resolução de litígios. Nesse passo, a arbitragem produz uma segurança jurídica importante para o desenvolvimento econômico de um país e como vem produzindo sensivelmente transformações estruturais no Brasil para o seu desenvolvimento econômico. Arbitragem privada e agora, mais recentemente, arbitragem pública produzirá esse mesmo efeito. Seriam essas as minhas reflexões e agradeço novamente pela presidência dos trabalhos ao professor Rodrigo Fux e cumprimento pela brilhante exposição o ministro Ricardo Cueva. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Fabio de Osório, por essa abordagem principiológica densa sobre todos os princípios que permeiam o Instituto da Arbitragem e todos os influxos acadêmicos nacionais e internacionais sobre esse instituto que é tão caro para a nossa quadra processual e que certamente tende a crescer, tende a se abraçar com a jurisdição estatal, já que caminha ladeado, para a finalidade de prestação jurisdicional de forma qualitativa, de forma célere, aplicando em sua plenitude o princípio da duração razoável dos processos, da eficiência, da efetividade, da tutela jurisdicional. Certamente, todos esses influxos trazidos pelo senhor nessa aula serão de grande valia para a construção de um futuro ainda mais auspicioso com relação à arbitragem. Eu, antes de encerrar esse painel, mais uma vez agradecer as exposições que foram feitas, gostaria de lembrar que teremos agora, às 16 horas, como já antecipado pelo professor Fábio Medina Osório, o painel sobre arbitragem na administração pública, com a mediação da Procuradora Federal, a doutora Natália Rezende Andrade, e as exposições dos professores Gustavo Justino de Oliveira, da Faculdade de Direito da USP, e do professor, meu dileto amigo, Luciano Tim, da FGV São Paulo, e que certamente trarão ensinamentos valorosos, como também influxos sobre a análise econômica do direito, como já mencionado o professor
Fábio Medina Osório. Eu tenho absoluta tranquilidade em dizer isso. Todos, pelo menos, que estão neste painel aqui presente, têm um apreço por essa escola de pensamento. Professor Fábio Medina, por já ter escrito sobre a matéria. Professor e ministro Ricardo Vilas Boas Cunha, porque já pontificou em alguns de seus votos esta perspectiva, que eu também acredito que seja um dos vetores do futuro. Então, eu queria agradecer a atenção de todos, mais uma vez agradecer as exposições, a todos aqueles que nos assistiram, e encerro esse painel, esse primeiro painel, para dar lugar ao outro painel que já está por vir. Muito obrigado, a atenção de todos, tenham uma boa tarde e um bom congresso. Obrigado.
Boa tarde a todos que nos acompanham. Estamos aqui com o nosso segundo painel do dia, painel que é promovido pelo Instituto Internacional de Estudos de Direito de Estado, com apoio da Escola Superior de Advocacia da OAB Nacional, também da Fundação Escola Superior do Ministério do Rio Grande do Sul, FMP, do Conselho Nacional dos Procuradores Gerais, CNPG, Centro de Estudos da Sociedade de Advogados, CESA, e para nós, para mim particularmente, é uma satisfação enorme estar aqui com nomes brilhantes da nossa, do âmbito aqui, tanto de arbitragem, quanto da nossa advocacia privada, pública, e acompanhe-nos aí, a gente fica esse convite para nos acompanhar até o final, porque tenho certeza que vão ser brilhantes exposições. Vou recordar aqui aos inscritos para confirmar a presença no chat, para a gente poder enviar os certificados. E antes de passar a palavra aos nossos brilhantes palestrantes, que hoje me acompanham aqui o professor Luciano Tim, o professor Gustavo Justino, daqui a pouco eu vou apresentá-los melhor, vou fazer uma breve introdução para a gente agora mudar o shift um pouquinho do primeiro painel. Então a gente vai falar um pouco aqui da arbitragem, administração pública. O professor Medina comentou que nós temos as particularidades inerentes à administração pública, realmente elas existem, realmente a gente observa na prática isso. Então, quando a gente fala de segurança jurídica, e aqui mesmo, aqui no âmbito da consultoria jurídica, né, no caso que eu estou aqui no Ministério da Infraestrutura, a gente fala em três pilares que perpassam essa segurança jurídica. Então, a gente fala muito em estabilidade, que é um ambiente regulatório de negócios, um ambiente mais equilibrado. A gente fala muito em previsibilidade. O que é previsibilidade? São cronogramas críveis. E a gente fala também com uma segurança jurídica estrito senso, vou colocar assim, que são atos normativos que a gente produz, assessoramento jurídico de contratos, editais, etc. Decretos como relicitação, como o decreto de arbitragem, que saiu no ano passado no âmbito de infraestrutura, é um decreto federal, mas eu vou comentar um pouquinho que trouxe uma mensagem muito importante para o setor, tanto de infraestrutura de transportes como de forma geral também. E, bom, a arbitragem, a gente fala que perpassa, permeia por todos esses pilares aqui que eu comentei. E por quê? Né? Num primeiro momento, isso foi comentado aqui no primeiro painel, discutia-se muito sobre arbitrabilidade subjetiva. O que é isso? É o quem, né? Então, a administração pública pode participar dessas arbitragens? Será, né? Como assim? Não é só o judiciário? Então, isso começou a ser discutido, né? Foi discutido durante um tempo. Essa discussão não existe mais hoje, tá? Então, foi superada. É engraçado dizer porque o professor Medina comentou, o ministro e professor Rui Cueva também. Quando veio a Lei 13.129, lá de 2015, alterou a 9.307, ela colocou lá um parágrafo dizendo que a administração pública, direta e indireta, poderá utilizar-se da arbitragem, etc. Beleza, matou, né, o assunto. Já tinha algumas leis setoriais. Isso, para vocês terem ideia, já tinha em um decreto de 1855, decreto 1599, no âmbito do setor ferroviário. Tinha outro decreto também, 6995, de 1878, já dizendo, já indicando a possibilidade de, não falava-se arbitragem, falava de um arbitramento, mas com os contornos de arbitragem mesmo, com a administração pública. Então, a gente vê que isso é um assunto que já vem desde lá de trás, e o que a gente vem tentando, que aí eu tenho certeza que os palestrantes aqui presentes vão abordar isso muito melhor que eu, são esses contornos, é o que a gente vem tentando melhorar. Por quê? O que a gente fala que a gente discute muito hoje, tá? Como ficou superada essa questão da arbitrabilidade subjetiva, a gente passou muito agora para a arbitrabilidade objetiva, que é o quê? O quê? Exatamente isso. O que a gente vai levar para a arbitragem? E aí, a gente teve recentemente uma lei. O professor Medina comentou aqui no primeiro painel, a 13.448,
uma lei de 2017, fruto da conversão da MP 752 de 2016, novembro mais ou menos. Ela trouxe importantes avanços para além dessa questão da arbitragem, né? Trouxe o Instituto da Relicitação, trouxe contornos melhores para a prorrogação antecipada, né, no setor ferroviário principalmente, e ela exemplificou, ela deu um rol exemplificativo do que seria arbitrabilidade objetiva, o que seriam direitos patrimoniais disponíveis. Ela colocou isso lá. E ela colocou também uma questão interessante, que era do credenciamento de câmaras. Ela falou, olha, o ato do Poder Executivo vai tratar sobre credenciamento de câmaras. Por quê? Porque na época estava em discussão a questão de, poxa, a gente tem que licitar, como é que é a questão da licitação com câmaras? Né? Então, isso constou também nessa lei. E depois de 3 anos de intensos debates, intensas discussões, em setembro do ano passado, foi publicado o Decreto 10.025, delineando um pouco melhor essa questão tanto da arbitrabilidade objetiva quanto do credenciamento de câmaras, que hoje ainda precisa de um regulamento por parte da AGU, né, no âmbito federal, e de outras questões também que a gente acabou trazendo, né, para esse decreto para poder consolidar ainda mais. E ele foi bem recebido. Eu me lembro muito bem que um mês antes, até o próprio ministro Tarcísio, que estava em um roadshow dos Estados Unidos, acabou comentando, foi muito bem aceito. Era algo que a gente ouvia muito quando estava no PPI, até o pessoal falava assim, poxa, como é que vocês estão prevendo arbitragem nesses contratos de vocês? Né? Como é que vocês vão prever arbitragem? E a gente, de certa forma, escutou o mercado, esse decreto. Lógico, a gente sempre pode melhorar, sempre pode aperfeiçoar, mas foi bem recebido. E hoje, só para... aqui já fechando, porque eu sei que vocês estão aqui não para me acompanhar, mas para acompanhar o Tinho, o Justino, lógico, os dois professores que eu admiro muito. A gente vem discutindo muito essas cláusulas compromissórias. Então, o que a gente vai colocar nesses contratos? Né? Como é que a gente vai endereçar o que pode, o que não pode? Como é que vai ser a escolha, a Câmara? Hoje vai ter o credenciamento, né, por parte da AGU, uma portaria... E a gente até fez uma minuta padrão, juntamente com o NEA, o Núcleo de Arbitragem da AGU, né, colocamos em audiência pública no âmbito do setor de portos, e é algo que vem se discutindo. Se eu fosse citar aqui, só para poder fechar essa minha introdução, a União mesmo hoje participa de 2 arbitragens, né, uma foi Libra, né, o caso Libra, que já teve sentença, foi favorável à administração pública. Hoje a gente tem da BR-153 Mato Grosso, da BR-163 Mato Grosso, o primeiro caso de caducidade federal que a gente observou, estão em curso. A NTT mesmo, a agência que é vinculada ao Ministério da Infraestrutura, hoje possui 8 arbitragens, né? Então um número substancial. A ANAC provavelmente vai começar uma ano que vem. E fechando aqui mesmo agora, né, o que a gente vê? A gente vê que esse instituto, ele confere de fato segurança jurídica, ele perpassa aqueles pilares que eu comentei no início, e ele dá para os nossos contratos, principalmente os contratos de concessão, contratos de arrendamento, que são incompletos de natureza, uma saída, um mecanismo para a gente resolver, solucionar litígios de uma forma mais previsível, de uma forma mais célere, de uma forma mais técnica. Então, temos, sim, vários desafios, mas certamente os avanços já foram muitos. Então, bom, deixando essa minha breve introdução, vou agora, como nosso primeiro palestrante, apresentar aqui o professor Luciano Tim. Eu comentei com os dois, né? Não só com o Luciano, mas com o professor Justino também, que dariam as nossas 2 horas de painel aqui se eu fosse comentar todo o currículo deles. Então, vou falar o currículo de uma forma resumida aqui. Primeiro do Luciano, depois, quando a gente voltar, eu falo do Justino também. O professor Luciano é doutor e mestre pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, bacharel em Direito pela PUC do Rio Grande do Sul. Possui Master of Laws em Direito Econômico Internacional pela Universidade de Warwick. Realizou pesquisa de pós-doutorado no Departamento de Direito, Economia e Negócios da Universidade da Califórnia, Berkeley. É professor de graduação da FGV Direito, São Paulo. Foi professor de Direito Civil da PUC, Rio Grande do Sul, coordenador do
do Master of Laws em Direito dos Negócios da Unisinos, Porto Alegre, e da Escola de Direito do SEU. Atua como advogado empresarial desde 1994, tendo sua prática profissional centrada tanto no sul do Brasil como em São Paulo. É autor da obra O Novo Direito Contratual Brasileiro, Atlas, 2014, coordenador da coletânea Direito e Economia do Brasil, Atlas, também, 2012. Foi até agosto de 2020 secretário nacional de Defesa do Consumidor, oportunidade em que eu tive a feliz também oportunidade de conviver com ele. Tenho certeza que avançamos muito nesse período aí, de uma forma geral, para a infraestrutura, para o direito do consumidor. Professor, passo a palavra para o senhor. E para mim é uma satisfação muito grande aqui, estar aqui e conseguir passar um pouquinho também do que a gente vive aí no nosso dia a dia. Por favor. Bom, boa tarde, doutora Natália. Boa tarde, doutor Fábio. Doutor Justino. Prazer estar aqui compartilhando esse momento com vocês. Uma saudação também a todas as pessoas que nos assistem pelo canal. Para falar de um tema que, de fato, me é muito caro e agradeço o convite. Eu não pretendo falar uma hora, né, que foi assim, inicialmente estimado, para dar tempo de também ouvir o Justino, talvez não até o fim, mas pretendo aqui ser objetivo de tal modo a poder também ter oportunidade de ouvi-lo, porque até avisei de antemão, tem um compromisso que é a celebração de final de ano do escritório. Então, não teria, seria impossível eu de fato, não prestigiar. Mas quero ter essa oportunidade de, ainda que brevemente, ouvir o meu amigo, colega, professor Justino. Bom, agradeço aí a apresentação, Natália. A gente conviveu no governo e, para mim, você fala em público, é a melhor advogada pública. Tem dois, não quero... o Leonardo, que trabalhou comigo lá na Senacom, mas ele não estava na posição de conjur, né? Mas você é a melhor conjur que eu vi atuando, porque o que, no fundo, infelizmente, ainda é raro, né? O advogado público ainda não foi treinado como advogado privado a achar soluções, né? Não posso generalizar, mas é que existe ainda, sem generalizações, uma visão que eu compreendo. Que deriva do nosso próprio... Eu não sou professor de direito administrativo, né? Eu sou privatista, então eu também tenho alguns estranhamentos como privatista do nosso direito público, né? Ele me parece muito emperrado, muito francês ainda, né? Mas o Justino vai poder me corrigir, né? Eu tenho uma visão, estudei na Inglaterra, Estados Unidos, eu tenho uma visão mais pragmática de tudo. Ele me parece o nosso direito administrativo, portanto, eu não culpo os advogados públicos, né? Mas é um sistema difícil, uma engrenagem... tantos sistemas de controle, que alguns falam apagão das canetas, né? É mais fácil, por vezes, não fazer nada do que fazer. E a doutora Natália é uma advogada, isso eu ouvi de um professor meu de Berkeley, né? Lawyer is a problem solver, né? O advogado é um resolvedor de problema. No Brasil, dada a nossa cultura um pouco bacharelesca, algumas vezes os advogados públicos e privados são criadores de problema. Eu tinha um cliente que dizia, se ele era empresário, ele dizia que queria que um negócio não saísse, ele levava o advogado para a mesa. O cara inviabilizava de tal jeito. Uma faculdade ainda muito remonta ao século XIX, né? Então, os americanos, eles estudam o direito por meio de precedentes, que aí é justamente como é que a corte resolveu o problema. E aqui a gente estuda conceitos. Uma visão saviniana de que bons conceitos levam a bons resultados. Eu não acho que seja assim, né? No fundo, eu tenho uma visão mais pragmática mesmo, né? Mas, enfim, independentemente da minha breve experiência no setor público, gostaria de publicamente elogiar a doutora Natália. Houve também, para não ser injusto, um advogado público chamado Livan, da consultoria do MJ, muito bom. Então, são que me ocorrem, assim, excelentes advogados públicos. Depois tenho amigos na advocacia pública, eu não sei como é que eles atuaram, né? A doutora Natália, eu tenho certeza, foi resolvedora de problemas. Bom, isso porque eu também fui lá
para não ter o apagão das canetas, né? Eu queria que as coisas avançassem, né? E não que as canetas se apagassem. Eu queria assinar contratos, enfim, dentro, evidente, das regras e tudo. Mas o tema aqui, e eu não quero me estender muito nos prolegômenos, é arbitragem, segurança jurídica, setor público. Eu tinha imaginado falar um pouco sobre arbitragem e precedentes, que é um artigo que eu estou escrevendo agora, sobre o viés da análise econômica do direito. Mas eu queria, talvez, antes mencionar alguns pontos. Como dizem os americanos, eu gosto sempre de dizer de onde eu venho, porque daí algumas afirmativas que eu faço podem daí fazer mais sentido, né? Então, eu venho justamente do ponto de vista filosófico, né, do pragmatismo jurídico, e do ponto de vista teórico da análise econômica do direito, que é uma visão, basicamente, que presume reconhece que o direito, quanto teoria, perdeu uma teoria de comportamento humano, porque a dogmática foca nas normas e esquece dos indivíduos que se comportam a respeito das normas, né? Então, é importante uma visão dogmática que tenha uma visão sistemática das normas, mas a gente precisa saber como é que os indivíduos respondem às normas, né? Por exemplo, né? Claro que a gente pode ter uma discussão constitucional sobre devido processo, prisão, etc., né? Mas um pragmático, consequencialista, se perguntaria o que acontece quando você tem um país em que a pessoa só é presa quando há trânsito em julgado, né? Por exemplo, é esperado, se você presume que as pessoas, na média, né? E essa é uma dificuldade muitas vezes do jurista, né? Que não tem tanta experiência com estatística, né? É média, né? Não é que todas as pessoas, eu volto e meia, me envolve algumas discussões com advogados, eles, não, mas no meu escritório eu tenho um cliente, eu digo, não, tudo bem, mas a gente tem que ter uma visão da média, né? Porque às vezes, já imaginou se na medicina o cara dissesse, não, no meu consultório eu dei tal remédio, não, mas no meu consultório, não, você precisa saber se tem evidências científicas de, na média, aquele medicamento trazer algum benefício, né? Então, na média, as pessoas ponderam custo-benefício para tomar a decisão, elas são limitadamente racionais. As pessoas são, na média, limitadamente racionais, ponderam custo-benefício, o que é esperado que, se a Suprema Corte diz que a pessoa só vai presa depois do trânsito em julgado, primeiro é ter muito recurso para não transitar em julgado, né? Então, se as pessoas não tiverem limitação orçamentária, elas vão contratar os melhores advogados para entrar com o maior número de recursos. Seria uma coisa esperada. Outra coisa esperada é que, se você tem a percepção de que não vai ser pego, você fará mais, na média, né? Então, você não deveria se surpreender, por exemplo, que tenha tanto homicídio no Brasil. Porque, por exemplo, a taxa de esclarecimento de homicídio da polícia do Rio é 7%, né? Da polícia inglesa é 94%, sendo que a pena base de homicídio lá é maior. Mas, enfim, você tem uma teoria, portanto, de comportamento de tomada de decisão. E também é uma visão consequencialista, né? Você não se preocupa só com a foto, mas você se preocupa com o filme. O que que acontece no dia seguinte a partir da estrutura de incentivos comportamental que é gerada por um determinado precedente, uma determinada lei, um determinado decreto. Claro que, numa visão pragmática, a jurisprudência, a decisão, é mais importante do que o decreto ou a lei, porque é uma decisão em concreto que afeta a expectativa das pessoas, né? E cada vez mais, acho que isso acontece. Então, se eu estou falando de setor público, a gente está falando de contratos que o setor privado vai fazer com o setor público. Então, eu tenho que presumir, não tenho dúvida que funciona assim, que quando alguém do setor privado fará um contrato com o setor público, ele vai fazer uma análise de custo-benefício. Vale a pena ou não vale a pena, né? Ele vai fazer, evidentemente, um cálculo de taxa de retorno, ele vai fazer lá as projeções dele. E uma das coisas que será levada em conta é justamente a forma de solução de disputas. Porque, e muitas vezes, o investidor vai ouvir um escritório, ou mais de um, de advocacia, que vai dar uma opinião legal sobre a operação dos riscos. E se o investidor estrangeiro souber que, se ele entrar numa disputa com o Estado no Brasil, e no Brasil, estatisticamente, o Estado é o grande litigante, né? E que o Estado tem, se for a União Federal, uma justiça para ele próprio, vejam
Que privilégio, né? Aqui eu estou provocando a advogada pública, fique à vontade, viu, doutora Natália, para depois. E que tempo médio, e que, inclusive, o setor público terá prazo em dobro, terá alguns benefícios, e que poderá durar 6-7 anos para o investimento, não é uma boa notícia. Não é uma boa notícia. No fundo, tem bastante pesquisa empírica sobre como a arbitragem contribui para o investimento estrangeiro, não só no Brasil. É uma percepção em geral. Se a empresa brasileira vai fazer um investimento em outro país, a empresa brasileira também vai ficar mais confortável sabendo que aquele país de destino, entre outras, arbitragem é um dos fatores. Evidente que existem outras questões jurídicas avaliadas, tributação, proteção do investimento estrangeiro, né? Tem que ver como é que o país, o Brasil é um país que dá tratamento jurídico adequado ao investidor estrangeiro. Se discute muito esses tratados, né, bilaterais de investimento, o ICSID, que o Brasil, né, nunca, no fundo, nunca integrou, mas aí já seria uma outra discussão. Não sei se o Brasil precisa disso. No fundo, acredito que nós temos uma infraestrutura legal suficiente para proteção do investimento estrangeiro. Ontem mesmo, inclusive, passou no Congresso a possibilidade do estrangeiro investir em imóveis rurais, né? Porque houve lá um infeliz parecer da AGU, que dificultou muito o investimento estrangeiro no agronegócio. Então vejam a dimensão de um parecer vinculante que é dado, e eu trabalhei muito com agronegócio, então não é que eu vi, não é que... Não, eu acompanhei esse fato, e de fato esse parecer dificultou muito esse entendimento da AGU sobre a aquisição por estrangeiro de imóvel rural, freou muito o investimento estrangeiro no Brasil. Mas, enfim, depende da infraestrutura legal, mas evidente que, do ponto de vista pragmático, você tem que ver como é que a disputa vai ser resolvida. E depois tem alguma documentação científica também, que aí está mais na área de economia comportamental e psicologia comportamental, que se chama bias, né, ou viés. E isso não é só uma coisa brasileira. Existe uma natural tendência do indivíduo de um viés de proximidade e de identidade. Então, no Brasil, isso já foi objeto de algumas pesquisas que encontraram correlação da sede da empresa e o tribunal em que ela se localiza. Então, ou seja, um tribunal de um determinado estado, na média, dá ganho de causa, estou simplificando só para fim, para a empresa daquele local. Claro que há uma dispersão no território brasileiro, mas se encontrou correlação, inclusive muito forte, em alguns estados da nossa federação. Tá? Então, quer dizer, uma empresa vai, né, gostar de ter um litígio no seu tribunal. Isso a gente está falando de... Eu não estou sugerindo nada, não estou dizendo que há uma correlação. É o dado. Né? A gente pode depois buscar a explicação. Mas isso é encontrado também... Esse, curiosamente, é um dos motivos pelos quais, nos Estados Unidos, uma disputa de uma empresa de um estado contra empresa de outro estado da federação vai para a Justiça Federal. Então, eu até veria muito mais sentido a Justiça Federal para resolver esse tipo de disputa do que disputa da União. Né? Que, no fundo, a nossa Justiça Federal é para a União Federal, basicamente, entre outros temas. Né? Nos Estados Unidos, um dos temas que vai para a competência federal é disputas entre pessoas de diferentes estados, porque há esse viés. Então, vamos dizer, uma empresa do Texas litiga com uma empresa de Nova York, vai para a Justiça Federal e não a Justiça Estadual do Texas ou Justiça Estadual de Nova York, para evitar esse bias. Imaginem nacional, quer dizer, uma empresa brasileira entra numa disputa com uma empresa americana. Não é uma boa notícia ter essa disputa julgada por um juiz americano. Por mais independente, pode ser um juiz inglês, por melhor que eles digam que eles são, né? Eles têm uma teoria, quando eu estudei lá, que chamava Forum Shopping. Né? Então, os ingleses querem muito exportar a justiça inglesa, né? Porque compõem... Uma parte importante do PIB inglês é o serviço jurídico dos escritórios ingleses, chegam a ter 5 mil, 6 mil advogados, e chegam a faturar esses escritórios 2, 3 bilhões de euros, isso que a gente está falando, né? Provavelmente agora de Libra, porque a Inglaterra saiu da União Europeia. Mas, enfim, são grandes
propulsores de atividade econômica. Então, tem essa visão de exportar o serviço em inglês. Mas, ainda que seja assim, eu não acho que é uma boa notícia uma empresa brasileira ter uma disputa com uma justiça com uma empresa inglesa e isso ser resolvido pelo judiciário de lá. Então, a arbitragem é um fator, por isso que, internacionalmente, a arbitragem é um fator de neutralidade da disputa. É, há uma regra, inclusive, na CCI, que é a Câmara de Comércio Internacional de Paris, um dos principais centros de arbitragem, que, como regra, uma disputa de uma empresa brasileira com uma... Estou falando de empresa, mas pense em um Estado, né? Do Estado brasileiro com uma empresa francesa não seria julgado por um nacional do Brasil. Porque nem em jogo de futebol a gente quer que o árbitro seja da nacionalidade das partes, imagina num tema mais sério. Então, arbitragem... Existe correlação quando eu presumo uma tomada de decisão racional de custo-benefício de investimento. Há uma correlação entre arbitragem e investimento estrangeiro, entre outros fatores. Então, a arbitragem contribui para o investimento estrangeiro e, muitas vezes, o investimento estrangeiro é relacionado ao setor de infraestrutura. Isso sem falar o fato de que, no Brasil, nós estávamos, né, quebrados. Herdamos lá, o Brasil perdeu, vejam, eu não sei quanto é que o Brasil vai perder de PIB agora na pandemia, mas certamente não foi os 7% de perda de PIB que o Brasil teve em 2014, 2015, né, que levou, inclusive, entre outros motivos, um impeachment de uma presidente, que foi o pior desempenho econômico de toda a história republicana do Brasil. A gente não pode esquecer, é que esse é outro viés humano, né, o viés da disponibilidade. A gente vai esquecendo do passado, mas o Brasil estava com muita dificuldade. E, numa realidade de escassez orçamentária, o Estado vai ter que gastar no que é mais importante. Então, por que não que isso seja feito pelo setor privado? Só que se o setor privado brasileiro, com perda de 7% do PIB, estava abatido, precisa de um investimento estrangeiro. Então, acho que pegou muito bem, de fato, doutora Natália, o decreto, né, mencionado, porque... É uma boa notícia, né? Claro que o investidor estrangeiro sempre vai consultar um escritório de advocacia brasileiro para saber se a corte vai seguir aquele decreto, né? Porque eles são pragmáticos, né? Então, mas a boa notícia é que as cortes brasileiras são, na média, amplamente favoráveis à arbitragem. Há cortes como São Paulo, entre outros estados, que existe, inclusive, já uma Câmara no Tribunal e uma vara especializada em disputas de arbitragem. Então, por vezes acontece de uma parte buscar uma liminar, quer dizer, para tentar trancar a arbitragem. Isso é raro, mas acontece em alguns tribunais que têm menos experiência com arbitragem. Eu mesmo agora estou envolvido numa... que o Tribunal de Justiça da Bahia deu uma liminar anti-suit, né, para suspender uma arbitragem comercial. Então, imagine uma arbitragem de setor público, em que tem mais, na média, mais resistência, né, por se achar que se é disponível, ainda tem, né, Tribunal de Contas, que é muito conservador, né, de um conservadorismo assim. Eu entendo que a gente tenha muitos problemas no Brasil, mas com este conservadorismo, eu acredito que é difícil evoluir. Porque acredito que a gente deveria prevenir problemas graves, né? E não, enfim, acho que é preciso que o Tribunal de Contas ele se atualize um pouco, assim, do ponto de vista de, acho que, de, para usar uma expressão, já que eu voltei para São Paulo, mindset, né? Dizem que os paulistanos sempre têm que usar uma expressão em inglês no meio, né? Tal do Faria Limer, em Justino. Mas o mindset, né? Acho que tem que mudar, assim. Eu, de fato, tive algumas conversas, por vezes eu sugeri acordos, por exemplo, e é uma dificuldade muito grande, um conservadorismo muito grande. E com isso eu não estou simplificando nada, né? Poderia dar vários exemplos, né? Mas acho que não vem ao caso. Mas situações que em pandemia você botar dinheiro no cofre público, acho que a gente tem que aprender a ser pragmático. E no Brasil, o Simonsen tinha uma expressão que o brasileiro tem uma incrível capacidade de raciocínio antieconômico, né? Então, isso é uma dificuldade muito grande, porque é um conservadorismo, um antipragmatismo assim, muito grande. Não é só no setor público, não. Mas, enfim,
Por vezes eu lidei com o setor público, por exemplo, nos Estados Unidos, parece que lá tudo é feito para funcionar, né? Mas não é só o governo, é tudo. Você fica, às vezes eu pegava o carro, ia para um aeroporto. Pô, mas será que vai ter estacionamento? Claro que vai ter estacionamento. É tudo feito. Ah, mas será que vai ter um ônibus que vai me levar de estacionamento? Claro que vai ter, né? Isso é tudo feito para funcionar, né? Aqui a gente tem que ficar nervoso e tal, porque muitas vezes as coisas não funcionam mesmo, né? Mas, enfim, desculpe até o desabafo, mas, enfim, agora que eu não sou secretário, posso falar à vontade, falo com liberdade de cátedra, né? Não vai sair no outro dia na capa do jornal, enfim, então eu posso falar o que eu bem entendo. Então, esse ponto é muito importante. Mas será que equilíbrio econômico e financeiro tem um acórdão do STJ, da ministra Nancy, dizendo que sim, mas aí se o Tribunal de Contas da União perseguiu o cara que assinou o contrato, né? Agora eu estou acompanhando uma outra discussão que envolve patentes, por exemplo, e quem motivou a mudança legal foi o Tribunal de Contas, de certa maneira, ameaçando, né? O SUS está gastando muito. Então, assim, isso aí a gente precisa dar uma repensada. Eu, Justino, que é administrativista, deveria... Né? Eu vejo que... eu tenho lido algumas coisas do Carlos Arissundo, meu colega aqui da GV, um pouco críticas em relação ao Tribunal de Contas, esses excessos aí. E sem falar... do próprio Ministério Público Federal. Né? Assim, a gente tem que ter toda uma... Se a gente quer que as coisas funcionem ou não funcionem. Mas, de todo modo, eu tive alguns casos, quando antes de entrar no governo, de negócios que estavam envolvidos na Lava Jato. Aí tem toda aquela discussão do dever do árbitro reportar, se deve reportar, corrupção, que é uma outra discussão, tá? Que daria para ter também. Aí de novo, né? Acho que no Brasil, então, quando a gente pega os casos de corrupção, a gente não quer punir, porque tem que ser até o último grau. Enfim, então, será que a gente quer resolver mesmo as coisas? Mas voltando aqui o tema, então, a arbitragem contribui, a meu juízo, e tem documentação empírica, corresponde à minha experiência de advogado também. Para que haja negócios entre setor privado e setor público. Tem algumas dificuldades, né? Quer dizer, como é que ficam as custas, se eu ganhar o caso, vou para precatório. Tem aquelas dificuldades até operacionais, mas eu acho que eu não vou falar disso, porque não vai dar tempo. Eu falei que queria ser breve e dar tempo também de ouvir o professor Justino, pelo menos o máximo de tempo que der. Mas queria, ainda que brevemente, já que falei um pouco sobre arbitragem e precedentes, está uma discussão entre arbitralistas e processualistas se aqueles precedentes que, como tais, são vinculantes, né? Várias hipóteses no novo Código de Processo, e o CNJ criou um grupo de trabalho sobre precedentes que eu fui convidado, inclusive, a participar. Se esses que o próprio judiciário não respeita, é curioso, né? No Brasil nós temos precedentes vinculantes, mas na média os juízes não respeitam. Então, teve uma pesquisa da NB, eu não estou sendo leviano, acho que mais de 50%, e corresponde à experiência de muitos advogados, né? Tanto que tem um recurso, né, para fazer cumprir o precedente, que não estão cumprindo, quando ele é vinculante. Então, parece claro que os juízes deveriam seguir. Senão você dá mais importância à liberdade decisória do que ao sistema como um todo, né? Por que o judiciário seguir precedentes é tão importante? Pela razão de previsibilidade e segurança. A gente está querendo que as pessoas invistam, tomem risco. Elas precisam de, como dizia o Weber, né, calculabilidade do sistema jurídico. Precisa saber o que vai acontecer. Se eu tenho precedentes, eu consigo fazer uma tomada de decisão sabendo as consequências. Então, e se não fosse por isso, eu justificaria seguir precedentes, porque é muito caro não seguir. Nós gastamos no Brasil, na Justiça Federal, cerca de 90 bilhões de reais. Nós gastamos em educação 45 e nós gastamos em saneamento, não dá 20 bi. Consequentemente, isso não é pelo salário de ninguém, não estou discutindo isso. Porque tem muito processo. E por que tem muito processo? Porque não seguem os precedentes. A maioria dos processos são repetitivos.
Cada processo, eu já fiz pesquisa empírica disso, ele custa, na média, R$2.000 por ano para o contribuinte. Se o processo dura 10 anos, bom, né? Quanto é que vai custar para o contribuinte essa não adesão a precedente? Então, é evidente que isso aí precisa ser avançado no Brasil. Agora, isso com relação ao judiciário, não é o ponto. O ponto aqui em relação aos árbitros. O argumento é de dois lados. O argumento que diz favorável à aplicação, ou melhor, o argumento segundo o qual os árbitros não devem seguir precedentes vinculantes é de que o Código de Processo Civil não se aplica à lei de arbitragem. Portanto, aquelas regras não se aplicam ao árbitro. Até porque a arbitragem é um subsistema, tem autonomia e, portanto, aquela regra que é orientada à jurisdição estatal não se aplicaria à jurisdição privada. O argumento contrário ao qual eu me filio é de que precedente, no fundo, quando o código de processo, eu estou evoluindo, tá? Eu estou pensando ainda, eu posso mudar de ideia. Tá? É, mas o que eu estou pensando, falando, como diz a Raquel, está aí na lápis porque dá para pagar, o que eu estou pensando é que, no fundo, aquela regra que está no Código de Processo sobre precedentes, ela é materialmente uma regra de uma norma de introdução ao direito brasileiro. E, portanto, muda a linde, né, quando estabelece as fontes de direito. Então, tem a lei, tem os costumes, né, tem jurisprudência. Negar isso me parece, para um pragmático, até algo muito difícil filosoficamente, né? Porque, já dizia que a sentença é uma norma individual e concreta, mas é uma norma jurídica. E me parece que o Código de Processo avança nesse sentido. Então, se é fonte de direito e as partes escolheram direito brasileiro, me parece que é algo que deveria, sim, ser seguido pelos árbitros. Agora, mas isso não significa que caiba anulação da sentença arbitral por não seguir um precedente. E por que não? Porque a lei de arbitragem não prevê anulação de sentença arbitral por erro de aplicação da lei ou de precedente. É aquela velha máxima, se não pode o mais, não pode o menos. Ou seja, se não cabe recurso nem pela fonte principal, que é a lei, não poderia por não seguir precedente. Agora, poderia dar margem a um embargo de declaração, um pedido de esclarecimento, como chama a lei, por não, enfim, para enfrentar aquele precedente. Como eu poderia pedir esclarecimento por não enfrentar a lei, mas não cabe recurso de anulação. E me parece ainda teria que ter um ponto de sofisticação aí para ver o seguinte, o precedente, que aí me parece interessante, porque aí envolve direito administrativo, o precedente diz respeito à norma dispositiva ou imperativa? Isso eu não vi ninguém dizer ainda. Porque se é uma norma dispositiva, bom, a lei é dispositiva, o precedente também poderia ser. Agora, se é uma norma imperativa ou não dispositiva, né, ou de ordem pública, como se chama, bom, aí o precedente, será que ele não tem essa natureza? Eu estou pensando a lápis aqui, tá? O artigo está aqui, ainda está em fase de eu mudar de ideia falando com administrativistas, mas, que volto a dizer, não tenho a pretensão de ter, não me coloco nesse papel. Né? Embora eu tenha escrito, né? Eu escrevi um livro que algumas pessoas disseram que era um livro perigoso, porque o título do livro era A Reprivatização do Direito Privado e a Privatização do Direito Público. Um pouco inspirado em alguns administrativistas, chamavam Fuga para o Direito Privado. Eu nunca gostei muito da constitucionalização do direito civil, sempre achei que o direito privado devia permanecer privado, mas acho que o direito público poderia ganhar um pouco com a privatização. Mas, enfim, não tenho essa pretensão de ser administrativista e paro por aqui para poder, ainda que brevemente, ouvir meu colega e amigo, professor Justino. Obrigado pelo convite. Professor Tim, bom, também não vou me alongar muito não para a gente ouvir o professor Justino, mas queria agradecer as palavras, lógico, poxa, para mim é uma honra ouvir isso de você, né? Pessoa que eu aprendi tanto e aprendo tanto, então para mim é uma felicidade muito grande ouvir isso, e estamos tentando, né? Eu também corroboro a linha aí do pragmatismo,
Acho que é muito importante a gente discutir teoria, princípios, etc. Mas é bom ser objetivo, ser pragmático. E é algo que a gente vê que às vezes falta. E essa pandemia, a gente, com essas questões de reequilíbrio, etc., a gente viu que as questões foram bem difíceis também. E às vezes não tão pragmáticas. Só uns pontos aqui que eu até discuti com o professor Justino já. Vou levantar aqui também, porque eu sei que ele gosta aí dessas discussões, que você, Tim, comentou muito bem aí, uma exposição brilhante, como sempre, né? Vários pontos eu anotei aqui, mas eu vou falar só alguns aqui para levantar. É, a gente discutiu muito essas questões de prazo, custas, precatórios, né? E aí lembrei até de um artigo que tem no seu livro de análise econômica do direito, falando muito de custo-benefício e custo-oportunidade, né? De, falando da arbitragem. Acho que você escreveu outro também falando de arbitragem expedita e... que eu também, pelo menos da parte da União, a gente vem discutindo para ver se compensaria, etc. Eu nunca vi, pelo menos da União, a União participar de uma arbitragem expedita. É, mas é o que a gente comenta, são valores altos, né? Então, assim, e é algo que nos questiona também, acho que o próprio professor Justino me perguntou, não me lembro se foi o senhor professor, mas me perguntou uma vez, mas tudo para arbitragem mesmo? Vocês não vão fazer um filtro no contrato? Então, multa de 10 mil reais, vocês vão levar para arbitragem? É isso mesmo? Porque alguns contratos nossos a gente estava colocando já, desde já a obrigatoriedade, né, de ir tudo. E aí uma outra coisa de, que a gente... Esse eu me lembro que foi o senhor, professor Justino, né, que a gente comentou de custas, né? Que a gente colocou no decreto 10.025, que tem na lei também, 13.448, e veio no decreto de portos, que acabou sendo revogado pelo 10.025, que o privado anteciparia as custas. Isso foi objeto de algumas críticas já, né? E a gente vê como algo que pode ser até transitório, né? Quem sabe daqui uns anos a administração pública tenha lá a sua rubrica, né? Já tenha uma expectativa de algumas arbitragens e consiga já, de certa forma, acomodar isso no orçamento. Mas fato é que hoje, se a gente colocasse isso para a administração pública, vamos supor, dividir esse custos desde o princípio, provavelmente a gente teria uma inefetividade do Instituto no âmbito da administração pública, pelo menos da União, né? Porque imagina, chega um pedido de arbitragem, aí você tem que olhar se tem na LOA, LDA, talvez, LDO, talvez PPA, e você fala, não vai para arbitragem, né? No fim das contas. E o do prazo até que você comentou, achei interessante, porque na época a gente falou... Qual seria o prazo inicial, né? Não dá para a gente aplicar as prerrogativas da fazenda no âmbito da arbitragem. Então, vamos colocar o mesmo prazo inicial, 60 dias. Por que 60, né? 15 vezes 4, né? Então, 60 mais para os dois. E o prazo final de, no máximo, 24 meses, limitado a 48 meses. Mas, enfim, só para colocar aqui na discussão, o professor Justino vai explicar outras coisas além, muito melhor aqui que eu vou... também fazer uma brevíssima apresentação aqui, porque, de novo, se eu fosse falar todo o currículo, ia passar aqui 4 horas. Então, o professor Gustavo Justino de Oliveira, docente de Direito Administrativo da Faculdade de Direito de São Paulo, doutor em Direito Administrativo pela USP, pós-doutor em Direito do Estado pela Faculdade de Direito de Coimbra, e em Arbitragem Internacional pelo Max Planck Institute, autor de diversos livros e artigos com reconhecida especialidade técnica em direito público e arbitragem, ex-procurador do Estado do Paraná, exerce advocacia há mais de 20 anos, possui também intensa atividade em arbitragens que envolve o poder público, seja na condição de árbitro, seja na defesa dos interesses de seus clientes, e recentemente até... encontrei um outro setor para a gente discutir ainda mais, que é o setor de saneamento, né, professor? Então, fico muito feliz também de participar aqui juntamente com o senhor, com o professor Tim, professor Medina também, e passo logo a palavra, que nós estamos aí todos ansiosos pela sua apresentação. Natália, eu te agradeço sempre a generosidade, a simpatia, né, pela apresentação. Faltou só dizer que, além de professor, eu acho muito importante dizer isso, além de professor na USP, eu sou professor no IDP também, convite do ministro Gilmar Mendes, então eu tenho uma felicidade muito grande de dar aula no IDP, é um espaço onde eu estou desenvolvendo muitas pesquisas e
desenvolvendo justamente essa área do sistema de justiça multiportas aplicado ao setor público. Então, é um espaço que vem estimulando muito a minha contribuição, né, como jurista. Então, obrigado aí pela tua apresentação. Eu estou muito feliz, né? Hoje é a minha última palestra do ano, foram mais de 320 intervenções. Quando a gente pensa que são 360 dias, né, no ano, eu vi, às vezes tinha 4 ou 5 intervenções num dia, contando aula, bancas, né? E aí eu fecho hoje, isso somente poderia ser a convite do meu querido amigo, né, grande jurista, Fábio Medina Osório. Quando ele me convidou, eu falei assim, é a minha última palestra do ano, eu vou com prazer. Porque um convite do Fábio e aqui do Instituto Internacional de Estudos de Direito do Estado é excepcional, então é por isso que eu estou aqui, eu agradeço demais, Fábio. E também com meu amigo Luciano Tim, sempre gosto de escutar o Luciano, né? Nós estamos basicamente nos mesmos espaços, né, Luciano? Você mais pelo privado, eu mais pelo público, é um diálogo sempre muito profícuo. E nesse sentido, então, fique à vontade, Luciano, hoje é seu último dia de trabalho no escritório, o meu já encerrou ontem, então a hora que você quiser sair, fique super à vontade, eu já encerrei ontem o meu escritório, embora hoje o pessoal está trabalhando, porque, enfim, entrou coisa nova, a gente não para, mas tem que parar um pouco, né? O recesso vai até dia 10, hoje o Ministério da Justiça já me chamou também, falei, olha, dia 10, depois do dia 10 eu vou, agora eu preciso respirar, né, porque realmente a gente precisa parar um pouco. Bom, dito isso, eu vou direto ao ponto, né, já estamos aí finalizando essa tarde, né, de debate sobre arbitragem, poder público e segurança jurídica, né, eu acho que o tema principal aqui hoje foi segurança jurídica, e nesse sentido, eu fiz um recorte, e tem alguns slides aqui também, e eu vou projetar, então acredito que eu já estou liberado, se não, dá um tempinho aí para me liberarem para projetar os slides. Eu escrevi um artigo recente, ele ainda não foi publicado, vai ser no início do ano que vem, a obra já está no Prelo, que é sobre a LGPD e o setor público. E aí, quando o Dr. Rodrigo Pironte, grande jurista, advogado paranaense, me convidou, ele é coordenador dessa obra pela Editora Fórum, ele falou assim, Gustavo, eu gostaria que você escrevesse sobre arbitragem, poder público e LGPD. Então, eu falei, bom, vamos ver, né? Eu falei, vamos refletir sobre isso, né? E aí, eu escrevi este artigo ainda inédito, portanto, no qual eu me baseio para produzir esses slides, o que eu vou mostrar para vocês, para a gente debater, uma contribuição, obviamente, uma reflexão, em cima de uma temática que envolve a publicidade das arbitragens com a administração pública, a lei de acesso à informação e a LGPD. É uma interseção entre, sobretudo, essas três leis, mais os regulamentos de arbitragem do tipo Decreto 10.025, né, da administração federal, os estados, os municípios já vêm também editando seus decretos de arbitragem. Então, nessa confluência, nessa interseção entre essas três leis, né, nós temos que pensar como a publicidade vai sendo calibrada, né, a proteção dos dados, a divulgação desses dados, envolvendo agora também o juízo arbitral e a administração pública. Esse artigo foi escrito com o Dr. Felipe Razzini, que supervisiona a arbitragem, mediação, né? Enfim, todos os trabalhos no meu escritório, e a gente parou para refletir, e aí, claro, os slides são assim, uma parte pequena do artigo, o artigo é bem mais profundo, então, portanto, eu vou direto aos slides, depois acredito que a gente pode debater, né? Só uma coisa que o Tim estava falando, mas para não faltar, né? Sabe, Tim, tão assim, a arbitragem é feita de várias ondas, né? Agora a onda é a arbitragem coletiva, né? Ou arbitragem de classe. Então, a nova onda no sentido de que está trazendo muitas problemáticas novas para a arbitragem, para o judiciário, né? E aí, quando começou essa fase, sabe, Fábio, também da arbitragem com poder público, e aí eu comecei já há muitos anos, me dedico a esse tema, né? E como árbitro também,
eu comecei a refletir, contribuir, falar, e aí, sabe, Tim, nas câmaras, porque as câmaras não estavam assim, preparadas, acho que muitas ainda não estão, né, preparadas para lidar com esse tipo de litígio, e alguns árbitros também que vêm mais do privado, e aí olhavam para essas arbitragens com um olhar muito privatista, quando, na verdade, não dá para ser assim, né? E aí me diziam assim, Gustavo, acho que você não deveria falar sobre isso. Ou você não deveria falar assim. Essa história dos precedentes, eu não tenho uma opinião muito diferente da sua, eu sempre falei isso. Né? Falei, você não deveria, os árbitros não pensam assim. Então, a gente vai vendo, né, que é sempre assim, uma reserva, né, de espaço. E aí você sai muito da zona de conforto à medida que as ondas vão chegando. Então, assim, eu estou muito acostumado, eu sou aquariano. Então, assim, eu odeio ficar no mesmo lugar e odeio ficar pensando sempre a mesma coisa. Eu acho chato. Né? Então, eu fico vendo essa reserva, essa coisa, não vou falar. Não fale sobre isso, Gustavo, porque você vai abrir um flanco. Né? Eu sempre falo, sempre vou falar, enfim, tenho liberdade de cátedra e tudo mais, liberdade de expressão, porque nós estamos contribuindo, eu não estou falando o que é a verdade, eu estou dizendo que por onde nós temos que caminhar. Então, hoje eu vejo, a arbitragem ela é feita de ondas. Então, nós temos que lidar com essas problemáticas, então nós não podemos ficar num passado porque é uma reserva de espaço. Né? Dizer assim, não, até aqui eu sei ir, agora eu vou sair da minha zona de conforto, eu já não sei o que eu vou ser, né? Então, o árbitro também tem que ser aberto, as câmaras têm que ser abertas. Eu acho que a arbitragem do poder público ela vem estimulando uma criatividade responsável, né? E novos olhares. Para quem se interessa no tema, a gente tem um recorte pequeno, portanto, hoje, eu indico o meu curso prático de arbitragem e administração pública da editora RT. Foi escrito com o doutor Felipe Stefan, professor na PUC de São Paulo, e esse curso prático, na verdade, é o primeiro curso didático que enfrenta a arbitragem com o poder público e é um olhar de dois administrativistas, Luciano, né? E que se tornaram arbitralistas também. Aliás, eu fico pensando, quem é o arbitralista, né? Mas, enfim, eu acho que o importante é o árbitro que tem alguma especialização. E aí é esse árbitro que tem alguma especialização que tem que ser chamado, né, para funcionar em tribunais, porque a arbitragem justamente demanda a participação de um árbitro que seja especialista, porque se é um árbitro generalista, enfim. Né? Obrigado, Luciano, por ter ficado até aqui. Então, é um árbitro generalista, e fico pensando assim, né? Qual é? Porque o juiz também é generalista, né? Na maior parte dos casos no judiciário brasileiro. Né? Então, você vai repetir a novela? Né? Quer dizer, assim, então, um árbitro não especializado numa área que vai atuar num tribunal é a mesma coisa que um magistrado não especializado. Então, o que você vai buscar que a decisão especializada na arbitragem acaba caindo por terra. Mas, enfim, nós todos estamos discutindo. Eu vou projetar aqui os slides, né, para a gente não demorar muito. Eu vou fazer o share. Todos estão vendo os slides, por gentileza? Eu vou... Sim? Natália? Ok, obrigado, Fábio. Então, eu vou projetar aqui, só para ficar... Bom, então, o nosso recorte é arbitragem e administração pública, essa interseção, né, que nós temos entre as regras, envolvendo, sobretudo, a publicidade. Meu foco aqui é a publicidade, no sentido de relacioná-la com a segurança jurídica. A publicidade, as regras envolvendo publicidade da arbitragem com a administração pública na lei de arbitragem, na lei de acesso à informação e agora na novíssima Lei Geral de Proteção de Dados, LGPD. Então, são algumas reflexões sobre publicidade, proteção de dados e a sua relação, ou a relação de ambas, né, com a segurança jurídica. Muito bem. Esse aqui, então, é o sumário, né, da apresentação. Eu vou começar com a arbitragem envolvendo a administração pública e a entrada em vigor da LGPD, muito rapidamente. Bom, o que nós temos, né? Quando a gente pensa na arbitragem envolvendo a administração pública, a arbitragem passa a ser utilizada pelo setor público. Não gosto de pensar na arbitragem como método alternativo. Eu acho que a fase da alternatividade dos MESCs em geral, mas também da arbitragem, já passou. Então, nós já vamos pensando no degrau dos métodos adequados
E como a Natália já vem apontou, e o próprio PPI reconheceu isso, na minuta de cláusula padrão de solução de controvérsias, né, contratuais, a gente já percebe que alguns métodos já são vistos como setor público, não só como adequados, mas preferenciais, né? Então, nós temos aqui a arbitragem como um método heterocompositivo de solução de conflitos de interesse, pelo qual o acórdão, né, que um terceiro ou um colegiado vai ser escolhido, portanto, né, investido, né, de poderes jurisdicionais para julgar e solucionar um litígio com força de coisa julgada, vinculando-se ao seu cumprimento. Então, a arbitragem é uma realidade envolvendo a administração pública. Já antes mesmo da Lei Geral de Arbitragem, ou concomitante a ela, que é a Lei de 96, a gente já tinha vários setores regulados com previsão de arbitragem. A prática ainda, né, não era uma prática muito avançada, mas a reforma da Lei de Arbitragem de 2015 inseriu algumas regras importantes, né, envolvendo arbitragem e administração pública, muitas já foram faladas hoje. Eu vou centralizar minha análise aqui no artigo 2º, parágrafo 3º. Arbitragem que envolva administração pública será sempre de direito, não é sobre isso que eu vou falar hoje, e respeitará o princípio da publicidade, né? Bom, sobre o princípio da publicidade, a gente vai falar sobre a questão de ser sempre de direito. Eu também acabei de escrever um artigo com ex-orientando meu, agora doutor em Direito pela USP, e com o Rafael, e a gente falou sobre arbitragem, poder público e o critério da equidade, né? Sobretudo envolvendo a pandemia, enfim, mas isso já é um outro assunto, mas também acabou de ser publicado esse artigo. Bom, o que a gente tem, então? Né? Diferentemente das arbitragens envolvendo particulares, a chamada arbitragem comercial, ou como se denomina também arbitragem privada, eu não gosto, porque a arbitragem não é privada nem pública, né? Então, a arbitragem é arbitragem, ela pode envolver entes públicos, ou ente público e privado, ou entes privados. Então, a arbitragem, na essência, ou na origem, ela é muito uma arbitragem comercial, né? Porque envolvia muito privado. Mas hoje ela envolve também os atores públicos e esse player público ele acaba mudando muito, né, o landscape aí da arbitragem como um todo. Mas, diferentemente da arbitragem comercial, né, ou privada, entre privados, a arbitragem com o poder público, a regra é que ela seja pública. A arbitragem confidencial, que é a arbitragem comercial, a confidencialidade não é uma exigência, ela acaba sendo uma busca, vamos dizer assim, que as próprias partes, por ser arbitragem um acordo, né, um contrato, um acordo de vontades, as próprias partes procuram numa arbitragem societária, numa arbitragem comercial, para proteger os temas que estão sendo debatidos, né? E envolve muitas vezes ações na Bolsa e a própria existência de uma arbitragem, né, ela é tida como um fato relevante, né, no mercado financeiro. Mas, enfim, fato é que a cultura passa a mudar quando o player, setor público, vamos falar assim, administração direta e indireta, passa também a se utilizar da arbitragem. A legislação brasileira, portanto, obriga que a arbitragem que envolva a administração pública, né, ela tem de respeitar o princípio da publicidade. Vejam que a letra da lei deverá respeitar o princípio da publicidade, não diz quem tem o dever de publicidade. Então, seria o ente público parte na arbitragem? Seria o tribunal arbitral? Seriam os árbitros individualmente? Seriam os advogados que atuam no caso, públicos ou privados, e ou privados? Né? Seria a Câmara Arbitral? Né? Então, há essa... Embora se fale em publicidade obrigatória, não se tem claro ainda, pelo menos na lei de arbitragem, quem deve e quem tem o dever de publicidade. Né? Os regulamentos de arbitragem, vamos dizer assim, depois da lei, né, seja uma lei geral, como a lei de arbitragem, ou as leis setoriais, setores regulados, como setor de transporte, o setor de energia elétrica, enfim, todos, né, que têm previsões também de arbitragem, mas
estão sendo editados já há algum tempo, né, sobretudo pós-reforma de 2015 da lei de arbitragem, regulamentos de arbitragem. Por quem? Pelos entes públicos, pelos entes federados. Então, nós temos agências reguladoras editando resoluções, por exemplo, atos normativos sobre arbitragens no seu âmbito, mas nós vamos ter também os entes federados editando regulamentos, como é o caso do decreto 10.025, editado pela União Federal, que não é um decreto de arbitragem que vale para toda a administração federal, mas para um bom, né, uma boa quantidade de contratos envolvendo infraestrutura. Então, a gente tem no decreto 10.025, a gente tem uma previsão, e aí, portanto, né, quer dizer, para tentar responder de quem é o dever de publicidade, né, porque a lei de arbitragem não traz essa resposta. Então, a gente tem que fazer uma interpretação sistemática, né? E aí, os regulamentos têm tentado trazer alguma referência a mais para responder essa pergunta. Então, a gente vai ver que, por exemplo, no decreto de 10.025, no artigo 3º, nós vamos ter condições dessa arbitragem envolvendo o poder público na esfera federal, o inciso aqui 4, as informações sobre o processo de arbitragem serão públicas, diz o decreto, ressalvadas aquelas necessárias à observação de segredo industrial ou comercial e aquelas consideradas sigilosas pela legislação brasileira. Portanto, aplica-se também a lei de acesso à informação e, eventualmente, alguma lei, alguma legislação esparsa nesse sentido. Porém, houve uma inovação do decreto federal, né, de arbitragem, que diz assim, parágrafo 1º, parágrafo 3º, observado o disposto no inciso 5 do caput, parágrafo 1º, exceto se houver convenção entre as partes, caberá à Câmara Arbitral fornecer o acesso às informações de que trata o inciso 4 do caput, que é essa publicidade, né, do processo arbitral, das informações referentes ao processo arbitral. Então, pelo decreto federal 10.025, exceto se houver convenção entre as partes, dizendo o contrário, né, ou estipulando outro ator, como aquele que caberá, a quem caberá o dever de publicidade, cabe nas arbitragens envolvendo a administração federal, a Câmara Arbitral fornecer acesso às informações. Mas aí a gente percebe que nem toda a Câmara está aberta a fornecer essas informações. Elas fornecem o básico do básico. Já vou entrar nesse ponto, né? E aí a gente vê, por exemplo, a AGU, isso começa muito com o caso Libra, a AGU divulgando, né, os atos principais do processo arbitral do caso Libra no site, ou sites oficiais. Mudou muito, né? Porque era no Ministério da Infraestrutura, no Ministério dos Transportes, depois agora eu já não sei mais onde é que está, porque tudo está assim, né, numa dinâmica grande de mudança. Mas, enfim, foi divulgado pela própria AGU, né? Então, a gente tem os regulamentos de arbitragem também dando um tom, né, ou calibrando esse dever de publicidade. Vejam que aqui o decreto federal traz à Câmara e a maior parte das câmaras não se vê como destinatárias desse dever de publicidade, mas o decreto federal traz as câmaras como, né, aquelas a quem cabe esse dever de observância, né, de dever de publicidade. No STJ, a gente percebe assim, que o STJ, ele é uma corte muito pró-arbitragem, em geral, mas sobretudo envolvendo o setor público, direto e indireto. Então, já há um bom tempo, né, a gente percebe assim, o STJ favorecendo o uso da arbitragem no setor público, né? Nós temos aqui uma súmula 485, que é mais, que é mais geral, né? Mas o precedente, o RESP 904813 do Paraná, de 2011, publicado em 2012, ele já trazia, né, assim, essa ideia principal de que tanto a doutrina como a jurisprudência já sinalizaram no sentido de que não existe óbice legal na estipulação da arbitragem pelo poder público, né? Obviamente que, a partir do momento em que isso vai avançando, né, esses precedentes vão avançando, esse é um dos primeiros sobre o tema, que envolvia mais a administração indireta, a gente vai percebendo que a arbitragem vai ganhando força. Então, a segurança jurídica que se deseja
que o gestor público deseja muitas vezes ter para escolher a arbitragem, ela vai sendo construída pela doutrina, vai sendo construída pela jurisprudência, né, sobretudo do STJ, e hoje ela encontra assento em regras normativas mais explícitas. Mas não era assim no início, né? Bom, avançando, portanto, a gente tem aqui um avanço muito grande, né, da arbitragem envolvendo a administração pública, né? A gente tem com base numa estatísticas do César, Manuário da Arbitragem no Brasil, de 2017, foi publicado em 2018, a gente tem, vejam, assim, os números, né, com base do 2017, um total, naquele momento, de 919 arbitragens tramitando nas principais câmaras. Vejam que aqui é a arbitragem institucional, porque existem muitos casos de arbitragem ad hoc, ou ad hoc, né? Mas a arbitragem ad hoc nós não temos esse número, né? Mas a administração pública ela continua optando pela arbitragem ad hoc. Então, aí quando a gente vai para os números de arbitragem envolvendo a administração pública nas principais câmaras, a gente tem um número razoável, né? Aproximadamente 94 procedimentos arbitrais nas principais câmaras, números de 2017, tem a ver com a administração pública direta ou indireta como partes, estão relacionadas, são litígios públicos ou administrativos, né? A CCI num destaque de primeiro lugar, seguida do CAN-CCBC e da CAMARB, né? É claro que esses números agora já são maiores, mas a gente tem como estatística oficializada, né, ao menos de alguma pesquisa feita, essa do César ainda, e eu sempre me refiro a ela. Bom, de lá para cá, isso tem aumentado muito, né? E a gente vai ter um número muito grande de arbitragens envolvendo reequilíbrio econômico-financeiro da época do Covid, né? Contratos públicos das três esferas, municípios, estados e também União Federal, porque a gente percebeu que não houve, né, muitos acordos relacionados a esses contratos e, certamente, se houver previsão de arbitragem, é para arbitragem que esses litígios vão, né, ou a partir do ano que vem. Então, há uma expectativa de um aumento considerável das arbitragens envolvendo a administração pública. Bom, com a entrada em vigor da LGPD, a 13.709, né, ela entra em vigor nesse ano, a gente tem o tema que está relacionado com a publicidade, né, vocês já vão ver também nas arbitragens envolvendo a administração pública, o tema da proteção de dados. Então, na LGPD, dado pessoal é definido como informação relacionada à pessoa natural, identificada ou identificável, né? O tratamento significa toda operação realizada com dados pessoais, como as que se referem à coleta, produção, recepção, classificação, utilização, acesso, reprodução, etc., né? Então, e aí a gente vai encontrar uma previsão à arbitragem na própria LGPD. O artigo 7 vai dizer que o tratamento de dados pessoais somente poderá ser realizado nas seguintes hipóteses, né? Então, primeiro, mediante fornecimento de consentimento pelo titular e, no caso 6, no inciso 6, para o exercício regular de direitos em processo judicial, administrativo ou arbitral. Esse último nos termos da Lei 9307, de 23 de setembro de 96. Então, o juiz arbitral também, né, ele deve observar, né, os tribunais arbitrais, as câmaras arbitrais, todos os atores, né, do subsistema arbitral brasileiro, né, devem observar a LGPD. Então, portanto, essas obrigações referentes à LGPD, esses deveres, também devem ser observados por todos os atores do subsistema arbitral. Nesse sentido, a gente pode, num primeiro momento, já dizer que a regulamentação efetiva de proteção de dados é crucial para o desenvolvimento do país como um todo. No caso da arbitragem, a LGPD veio para reforçar a segurança institucional das câmaras arbitrais e fortalecer a credibilidade da arbitragem como método adequado, seguro e confiável de resolução de disputas. Então, é um plus, né? Cabe às câmaras e também aos tribunais arbitrais, portanto, esse dever, né, de acessar os dados, mas também o dever de tratamento de dados e proteção de dados, né? Então, o tribunal arbitral, o juiz arbitral, ele não está afastado dessas obrigações da LGPD.
Como é que essas diretrizes de proteção de dados na comunidade arbitral estão sendo, digamos, organizadas na esfera internacional e depois na esfera brasileira? A gente tem a General Data Protection Regulation, né, no âmbito da União Europeia, e aí a gente vai observar que já desde maio de 2018 nós vamos ter já assim, regras específicas também envolvendo proteção de dados e arbitragem nessa legislação. O Protocol on Cybersecurity International Arbitration, da ICCA, em parceria com a New York City Bar Association e o International Institute for Conflict Prevention and Resolution, também traz um protocolo, né, sugerindo medidas de segurança que possam ser adotadas pelas câmaras arbitrais para combater crimes cibernéticos, né? O grande receio das câmaras arbitrais em relação à maior publicidade das arbitragens também tem a ver, sobretudo, né, nesse momento que nós estamos passando no mundo, com os ataques cibernéticos, né? Então, muitas vezes havia uma proteção muito intensa dos dados e informações das arbitragens também, né, para fins de proteção das partes. Então, as câmaras eram muito fechadas, né, com receio de uma abertura levar também a que fossem vítimas, né, de ataques, por exemplo, cibernéticos. Agora, depois do momento Covid, né, da pandemia, a gente percebe que as próprias câmaras tiveram que se atualizar. Então, as arbitragens, por exemplo, as online dispute resolutions, né, elas estão, ODRs, elas estão acontecendo, né, as arbitragens digitais, elas estão acontecendo. Então, acaba que as câmaras arbitrais também vão ter que realizar um trabalho muito grande de proteção de dados, né, nos seus setores. Então, a gente tem aqui esse protocolo, né, em arbitragem internacional da ICCA. O grau de especificidade das medidas de segurança dessa informação deverá ser avaliado individualmente e caso a caso, né, de modo que as partes devem considerar o quê? O perfil de risco da arbitragem, as práticas existentes de segurança da informação, infraestrutura e recursos das partes, árbitros e câmaras arbitrais, vejam, todos os players, os encargos, os custos e os relativos custos das partes, árbitros e câmaras arbitrais, a proporcionalidade entre tamanho, valor e perfil do risco da disputa e eficiência do procedimento arbitral. Também o ICCA e a International Bar Association trouxeram aqui um roadmap, né, para proteção de dados na arbitragem internacional, né, e ainda não está finalizado, é um draft, né, e aí a gente analisou isso no artigo, Felipe Razini e eu, não vou entrar em detalhes, mas a gente já tem também, né, esse roadmap mais específico em relação à proteção de dados no âmbito da arbitragem, e há uma expectativa que agora, no início de 2021, então a gente tenha esse protocolo já divulgado, né? A gente só analisou o draft mesmo, também com regras bem específicas sobre os atores do subsistema arbitral, no caso aqui é a arbitragem internacional. E a Câmara de Paris, né, a CCI, ela emitiu uma nota complementar e inseriu o tema da proteção de dados no campo condução da arbitragem, ou seja, passa a ser um tema super relevante, né, reconhecendo a sua qualidade responsável pelo tratamento de dados em conformidade com as normas, né, sobretudo da General Data Protection Regulation. Né. Aqui, muito rapidamente, só para mostrar, a nota às partes, né, a CCI, ela tem, enfim, um documento, né, que é a nota às partes, que é uma interpretação, uma hermenêutica do seu regulamento, que ela mesma cria, né, e oferece a todos que usam seus serviços. Então, a gente vai observar que tem, sim, aqui algumas regras envolvendo, né, os deveres de proteção de dados no âmbito da arbitragem. Por exemplo, no item 85, a nota 85, as partes e os árbitros deverão assegurar que somente sejam processados os dados pessoais necessários e exatos para os objetivos da arbitragem. Toda pessoa física cujos dados sejam coletados e processados no contexto de uma arbitragem poderá, a qualquer momento, solicitar à secretaria e, conforme o caso, o tribunal arbitral, que lhe seja dado o direito de acesso e que dados imprecisos sejam corrigidos ou suprimidos de acordo com as normas aplicáveis de proteção de dados. É claro que aqui vai também levar ao difícil tema da sigilosidade, né, que muitas vezes também adentra nas arbitragens envolvendo o poder público. Tá?
Bom, e na esfera nacional, né, na doméstica, o que a gente tem? A gente tem a Câmara de Arbitragem do Mercado, eu integro a lista de árbitros da Câmara do Mercado, e atuo também como árbitro. E aí foi a primeira Câmara no Brasil que trouxe uma orientação explícita sobre essa temática, né, da proteção de dados, já falando da arbitragem ocorrendo em plataforma eletrônica. É uma orientação da CAN de 2019. E aí tem também uma política de privacidade bem desenhada. Um pouco antes, embora não falando de LGPD e também não falando de plataforma eletrônica, foi editada a Resolução Administrativa 15 de 2016. E essa resolução administrativa, à época, eu inclusive tive uma participação na redação da resolução administrativa do CAN CCBC, esse número 15, eu tentei, enfim, né, trazer algumas regras já pensando nessa prospecção do que a gente viria ter que, ou a Câmara, né, teria que enfrentar mais frente a uma lei como a LGPD. Então, por exemplo, no caput do artigo 1º, nos procedimentos arbitrais, que são partes entes da administração pública direta, com o intuito de atender ao princípio da publicidade, as partes no termo de arbitragem disporão sobre quais informações e documentos poderão ser divulgados e a forma a ser adotada para torná-los acessíveis a terceiros. Então, aqui também, o termo de arbitragem, lembrando, é o principal ato da arbitragem, né? É aquele que vai dar o tom, né, do que o tribunal arbitral, com base no regulamento da Câmara, vai estipular regras para aquela arbitragem juntamente com as partes, né? É um procedimento daquela arbitragem. Então, ali, geralmente, nós tratamos como árbitros dessa temática do acesso à informação, documentos e assim por diante. Então, esse tema importa e algumas câmaras já vêm também trazendo alguma regulamentação. Já partindo, né, para o final, a proteção de dados, portanto, envolvendo arbitragens, envolvendo administração pública, né, qual é a relação disso com o dever de publicidade que a gente mencionou. Vejam, dizer que a arbitragem do poder público ela é pública, ela não quer dizer que tudo ali, a todo momento, vai ser publicizado, né? Então, acho que esse é um primeiro ponto. Acho que a existência da arbitragem é importante, as partes, o litígio, né? Mas não quer dizer que a gente vai ter um sentido de publicidade do processo arbitral idêntico ao sentido de publicidade do processo judicial. Acho que esse é o primeiro ponto. A proteção à privacidade das partes no processo judicial ela é tão ou mais importante também no processo arbitral. Então, as partes têm direito à privacidade. Nesse sentido, o procedimento pode ser tumultuado, né, para fins de publicidade, ou seja, tudo vai ser, né, publicizado a todo momento. Então, é óbvio que nós estamos falando aqui de transparência, né? Estamos falando de acessos, mas é claro que, ainda que a arbitragem seja pública, determinados temas, está aí a LGPD também para dizer, né, isso, podem ser sigilosos, né? Vão ser protegidos de algum grau de sigilosidade e, portanto, o acesso será restrito para sempre ou, pelo menos, enquanto durar o procedimento ou quanto não for... exarada a sentença final, né? Então, nós temos que pensar que, assim, dizer que a arbitragem com a administração pública é pública não quer dizer que tudo, a qualquer momento, vai ser público. As audiências devem ser públicas? Não necessariamente, vai depender do tribunal arbitral, das partes. Ah, qualquer pessoa pode ter acesso e ser terceiro, por exemplo, no procedimento arbitral? Vai depender também do tema da arbitragem, do litígio, né? Vai depender do entendimento das partes com o tribunal arbitral e assim por diante. Então, há uma série de temas, eu diria que a agenda envolvendo a publicidade com a arbitragem, da arbitragem com o poder público, ela é muito ampla, né? E eu venho estudando isso e praticando nas, enfim, inúmeras arbitragens em que eu funciono como árbitro, né? Então, é um tema que agora ganha nova relevância, ou maior relevância com a LGPD. Né? Mas não quer dizer que está resolvido, totalmente resolvido, né? Então, onde é que eu quero chegar? Vai haver tensões entre o dever de publicidade e o dever de proteção de dados dentro de cada tribunal arbitral ou cada procedimento arbitral, considerando que podem ser também árbitros únicos, institucional ou ad hoc.
Então, vamos pensar um pouco mais, né, no institucional, mas isso fica mais difícil ainda no ad hoc, né? E eu acho por isso até que eu não acho que é vedado, e não é vedado, né, a arbitragem ad hoc, mas ela é para fins de publicidade envolvendo a administração pública e perante a LGPD, ela vai ensejar muitos desafios. Então, como ente público aqui, pensando no ente público, né, quando ele adotar o ad hoc, né, ele vai ter mais desafios que uma arbitragem institucional perante a lei de acesso, perante a LGPD e a própria legislação de arbitragem. Mas, enfim, vai haver uma certa tensão entre o dever de publicidade e o dever de proteção de dados. Então, a questão é quem é que vai prevalecer, né? É claro que vai ter que ser feito um juízo de ponderação, sobretudo pelo tribunal arbitral, eventualmente até pelo judiciário, a depender, enfim, né, de como essa temática vai avançar, lembrando que aqui são deveres, envolve direitos fundamentais, né? Mas as câmaras arbitrais, elas, me parecem, né, vão disponibilizar ao público a relação de arbitragens envolvendo entes da administração pública que forem administradas pela instituição. Então, é aquilo que eu chamo assim, de informações básicas, né? Cabem às câmaras arbitrais. Os próprios órgãos internos da administração pública vão disponibilizar documentos mais relevantes dessas administrações e o NEA, que é o Núcleo de Arbitragem da AGU, vem fazendo isso, Núcleo Especial de Arbitragem. No caso Libra, foram disponibilizados os principais documentos, atos, sentenças, decisões do caso Libra nos sites oficiais do governo federal. Né? Então, a gente tem essa publicização, vamos dizer assim, a partir dos próprios órgãos públicos. E também os cidadãos eles podem solicitar esclarecimentos sobre as arbitragens envolvendo o poder público por meio de a lei de acesso, né? Então, porque é claro que quando a gente vai analisar a LAI não vai falar explicitamente do juízo arbitral, mas ela diz que os órgãos do Poder Judiciário também têm que atender aos deveres de publicidade. Logo, o juízo arbitral não está afastado por ser um subsistema, né, dentro da jurisdição, ele está inserido na jurisdição. Então, nesse sentido, pedidos eventuais, né, de acesso a documentos e informações em arbitragens também podem ser solicitados pelas partes. Inclusive, aqui há um parecer recente da PGE de São Paulo nesse sentido, onde advogados ou partes, enfim, mas só acho que foram advogados, solicitaram acesso a determinadas informações de um procedimento arbitral. Então, há um parecer super recente, desse ano mesmo, da assessoria especial de arbitragem da PGE de São Paulo, tentando trazer aqui algumas luzes, né, quando efetivamente, a partir de um pedido, né, de cidadão, é obrigatório o deferimento, né, de acesso a informação e documentos de uma arbitragem, quando não é. Então, muitas vezes, uma arbitragem, seja pelo poder público, seja pela empresa privada, do litígio, ela envolve segredos industriais. Né? Ela envolve também temas estratégicos, sensíveis, relevantes. Então, também não é tão fácil dizer porque tudo é público. Não é assim. Alguns atos, alguns documentos podem estar gravados de alguma sigilosidade, com base na lei de acesso ou numa interpretação de sigilosidade que a própria lei de acesso também confere, né, aos entes públicos. Bom, e aí? Não sou o dono da verdade aqui, mas analisando, né, quer dizer, um começo, né, dessa confluência, essa interseção entre LAI, LGPD e lei de arbitragem, a gente pode entender, envolvendo o poder público, que as arbitragens envolvendo o poder público não estão blindadas pela confidencialidade, esta é a regra, elas são públicas, que é usual, né, na prática das arbitragens comerciais, de modo que todos os participantes envolvidos, entes públicos, parte contrária, geralmente privado, mas pode ser uma outra parte pública, representantes legais, né, advogados públicos e privados, árbitros, câmaras arbitrais, testemunhas, né, experts, deverão colaborar para a preservação de dados pessoais sensíveis. Isso é muito importante. Evitando a divulgação de dados irrelevantes para o deslinde do procedimento arbitral. Nesse sentido, a gente pode entender que o dever de publicidade gera o dever direito de proteção de dados. Então, assim, há uma prevalência relativa do dever de publicidade frente ao dever de proteção de dados.
a tendência a partir da LGPD no juízo arbitral é de uma maior prevalência do dever de proteção de dados em relação à publicidade. Então, nós vamos ter que trabalhar com calibragem, né? Sobretudo o tribunal arbitral, né? Mas me parece que cada ator aqui, né, do subsistema de arbitragem vai ter que ter também o seu olhar, e por isso câmaras estão emitindo regulamentos, regras, né? Os tribunais arbitrais, a gente vem fazendo muito... nos termos de arbitragem, a gente já vem tentando tratar dessa temática de acesso a documentos, questão da sigilosidade, como é que se protege o que é entendido como sigiloso e assim por diante, né? Então, esse é um tema sensível. Não envolvendo arbitragem, mas a própria questão da LGPD, né, no âmbito aqui do Covid, a gente está vendo, o STF tem algumas decisões super recentes, né, desse ano, portanto, né, envolvendo já a própria LGPD, né? Então, por exemplo, em litígios envolvendo aqui o governo federal e o IBGE, né, vejam aqui, né, ao não definir apropriadamente como e para que serão utilizados os dados coletados, né, a medida provisória 954 de 2020 desatende a garantia do devido processo legal na dimensão substantiva, por não oferecer condições de avaliação quanto à sua adequação e necessidade, assim entendidas como compatibilidade do tratamento com as finalidades informadas e sua limitação, limite necessário para alcançar suas finalidades. Ao não apresentar mecanismo técnico ou administrativo apto a proteger de acessos não autorizados, vazamentos acidentais ou utilização indevida, seja na transmissão, seja no tratamento, sigilo, rigidez e, quando o caso, anonimato dos dados pessoais compartilhados, a MP 954 descumpre exigências que surgem do texto constitucional no tocante à efetiva proteção de direitos fundamentais dos brasileiros. Então, aqui envolvia o compartilhamento de dados dos usuários dos serviços de telefonia fixa, né, e móvel pelas empresas prestadoras com o IBGE, né? E aí aqui houve, portanto, assim, uma suspensão, enfim, né, de regras dessa medida provisória pelo STF. Nesse caso, outro foi a mesma coisa, né? Foi uma decisão no mesmo sentido, né? Deixando claro aqui que é imprescindível vincule-se os dados a serem fornecidos ao interesse público objetivamente comprovado e com motivação específica. Todo fornecimento de informação entre órgãos que não cumpra os rigores formais do direito nem atenda estritamente ao interesse público, rotulado legalmente como defesa das instituições do interesse nacional, configura abuso do direito. Então, vejam que esse tema, né, aqui esse litígio já envolvia a BIM também, enfim, já no governo, ambos no governo Bolsonaro, são duas decisões desse ano. Então, essa temática é sensível e ela vai certamente chegar também à arbitragem e envolvendo o próprio poder público. A gente tem uma decisão, já caminhando para o final, super recente, de agora, de dia 25 de novembro de 2020, do TCU. O Tim falou do TCU, o conservadorismo. Agora, eu acredito que sim, existe, né, em muitos pontos de vista, né, defendidos pelo TCU, mas essa decisão ela me surpreendeu, né? Tem uma outra atecnia, mas ela envolve arbitragem em infraestrutura, né, especificamente portos. E aí é interessante, porque o TCU foi pela legitimidade da escolha da via arbitral pelo poder público, né? E vejam que interessante, quando aqui no segundo parágrafo, né, em relação à publicidade. Quanto à profundidade da publicidade do procedimento arbitral que envolve a administração pública, devem ser observadas as regras dispostas no artigo 26, inciso 1 da Lei 9307, que devem ser divulgadas a existência de arbitragem com a administração pública, identificando-se as partes e o objeto, bem como os principais atos da arbitragem, notadamente convenção arbitral, termo arbitral e a íntegra da sentença arbitral, em que já constará o relatório do desenrolar da arbitragem. Adicione-se ainda a divulgação das despesas que o erário teve com a arbitragem, incluindo os honorários de árbitros, verbas de sucumbência, custas da câmara arbitral e despesas periciais. Ou seja, aqui no sentido de que a publicidade e transparência do procedimento arbitral envolvendo a administração pública confere legitimidade à escolha pela arbitragem. Então, já foi um avanço muito grande no TCU. Essa decisão é de agora, né? Então, ela deve ser homenageada, porque ela vai pela legalidade e pela legitimidade do uso da arbitragem, né, na esfera pública, no caso aqui federal. E isso nos leva à temática da governança das arbitragens envolvendo o poder público.
O que eu quero dizer, quando o critério da publicidade é o que deve ser observado, diferentemente do critério da confidencialidade, que é da prática da arbitragem comercial, e deve ser observada a publicidade na arbitragem do poder público, a gente percebe que o próprio subsistema arbitral vai mudando. Hoje já se exige mais uma transparência, uma governança desse subsistema, com maior publicidade, maior transparência, obrigatoriedade de proteção de dados, né? E assim por diante. Então, a gente vai entender que dever de publicidade não significa dever de transparência total e restrito dos documentos da arbitragem, é o que eu estava dizendo, agora falando com letras mais fortes. A publicidade deve ser adequada para atender ao dever de publicidade previsto em lei, né? Não é só da lei da arbitragem, tem que ser regulamento arbitral, lei de acesso à informação. A depender do caso concreto, a divulgação irrestrita de toda a comunicação, ato processual, petição, prova e qualquer documento relevante ao procedimento arbitral pode entrar, sim, em desacordo com as políticas de proteção de dados da LGPD. Inclusive, as câmaras arbitrais, os tribunais arbitrais podem ser responsabilizados por isso. Dificultou mais, né, a atuação desses atores. Importante que as partes discorram no início da arbitragem, sobretudo no termo de arbitragem, sobre quais documentos serão disponibilizados pela administração pública com eventual intervenção do tribunal arbitral. Então, são alguns cuidados que eu e o Dr. Felipe Razzini identificamos já nesse momento dessa maior interseção entre lei de arbitragem, lei de acesso à informação e LGPD. Então, o landscape está mudando. Né? O cenário está mudando. Né? Então, nós temos que ficar bem atentos. Tá? Isso também acabou sendo considerado nesse acórdão 3160 do TCU que eu mencionei há pouco. Isso também consta, essa preocupação com governança da arbitragem envolvendo o poder público. E que não é uma preocupação que se tem na arbitragem comercial entre privados. Né? Mas acho que isso tende a mudar, embora exigido aqui com o poder público, tende a mudar também essa compreensão, né, da governança na arbitragem comercial entre privados. Encerrando, portanto, algumas tendências e perspectivas, aqui a gente percebe, né, que a proteção de dados inaugurou uma nova modalidade de pensamento no mundo jurídico, né? E agora parece um pressuposto existencial, né, para o funcionamento de qualquer atividade, incluindo, né, os procedimentos arbitrais. Os efeitos causados pela pandemia do Covid foram catalisadores do processo de implementação da LGPD, tornando-a indispensável para o desenvolvimento do país e a continuidade das atividades públicas, privadas em geral. Os riscos para aqueles que permanecerem inertes são gravíssimos: perda da reputação e competitividade, sugestão, ataques cibernéticos, multas destrutivas em caso de eventual violação. O aperfeiçoamento das normas internas das câmaras arbitrais, adequando-as às exigências estabelecidas pela LGPD, é essencial para a sobrevivência do próprio Instituto da Arbitragem. Deverão ser criadas, portanto, novas políticas de privacidade e reforçados o sistema de segurança da informação. Em se tratando de arbitragens com o poder público, a proteção de dados será importantíssima para resguardar dados pessoais sensíveis, de posse e uso do poder público, e para inaugurar uma possível governança nessa modalidade de arbitragem, construída e parametrizada a partir do dever de publicidade e do dever de proteção de dados sensíveis, com também o aporte, né, da lei de acesso à informação da LAI. Aqui fica a referência do nosso artigo, né, de onde nós retiramos essas informações para os slides. Foi aqui apresentado de maneira pioneira, precursora e também originalmente, né, no evento a convite aqui do meu querido professor Fábio Medina Osório. O nosso artigo se chama LGPD Arbitragem, nota sobre a proteção de dados nas arbitragens envolvendo a administração pública. Foi escrito por mim e pelo Dr. Felipe Razzini, a ser publicado nessa obra coletiva, a Lei Geral de Proteção de Dados no Setor Público, coordenada pelo Dr. Rodrigo Pironte, advogado paranaense, pela editora Fórum, sai no primeiro quadrimestre do ano que vem. Aqui ficam os meus dados, para quem tiver interesse no tema, enfim, já há muitos anos, né, eu venho me dedicando, não só como jurista,
administrativista e árbitro também. Então, os dados estão aqui. Mais uma vez, eu indico, né, para quem quiser avançar no estudo da arbitragem com o poder público, o nosso curso prático de arbitragem e administração pública da Editora RT, escrito com o Dr. Felipe Stefan. Seria isso. Devolvo a palavra agora à minha querida Natália. Muitíssimo obrigado a todos. Nós que agradecemos aí a brilhante, como sempre, né? Brilhante apresentação. Em relação ao livro, sou suspeita, porque tenho e já li algumas vezes. É uma referência aí para a gente. Eu, particularmente, achei interessantíssima a exposição, até porque, não só no âmbito da arbitragem, mas em outros assuntos, a gente está tendo um pouco de dificuldade mesmo, sabe? Com a implementação da LGPD. E realmente é muito novo. Então, a gente procura referência, procura artigo, livro, e é difícil, vou te falar, porque é no caso concreto mesmo que a gente vê essa questão da proporcionalidade, da razoabilidade, o que é que pode, o que é que não pode. Então, acho que a gente está tateando muito, né? Então, achei muito boa a apresentação, como sempre, excelente. A gente agradece muito. Você falou essa questão da DOC, achei interessante também. Na União, pelo menos aqui da gente, eu não conheço. Conheço só as institucionais, né? Eu acho até que no decreto do Rio de Janeiro, salvo engano, eles vedam, né? A arbitragem ad hoc. Aqui no Federal a gente colocou preferencialmente, né? Mas eu nunca vi. No estado de São Paulo existem várias arbitragens ad hoc. Sim, eles não têm essa... Tem uma preferência também, mas não afastam a ad hoc. É, porque concordo, acho que... Torna mais difícil, né? É. Mais difícil, e olha, eu vou te falar, complicado, viu? Tem alguns bancos de dados aí, que às vezes a gente... Inclusive entre órgãos públicos, que a gente fala... E aí, até onde que, né, eu posso ir, eu tenho que fazer algum termo? Então, bom, parabéns. A gente está quase estourando o nosso tempo... Né, professor Medina também aqui, que nos acompanhou, nos brindou aí com a presença. E, bom, da minha parte, só tenho a agradecer o convite, professor Medina, agradecer professor Justino, professor Luciano Tim, pelas brilhantes exposições. E eu só aprendo, né? Eu sempre falo, só aprendo com vocês. Aprendi muito aqui nos dois painéis. E, bom, para mim é uma satisfação imensa mediar, poder falar um pouquinho também. Né, a gente, quem sou eu aqui, mas a gente fala um pouquinho, tenta trazer uma outra contribuição, e só agradeço a todos, agradeço ao professor Medina, parabenizo pela iniciativa, novamente, acho que é muito salutar fazer esse tipo de debate, esse tipo de discussão, acho que traz para a gente, além da contribuição em si, esclarecimentos, né, de forma geral, hoje em dia até fica gravada, a gente pode ver, rever, então eu acho que isso contribui muito para todos. Então a gente agradece também a participação de quem nos acompanhou, de quem vai nos assistir, e da minha parte fica só essa pontuação aí de felicidade mesmo de estar aqui junto com vocês, tá? A todos aí uma feliz festas, né? Acho que a gente está chegando no fim do ano complicado, difícil, mas a gente faz votos aí que ano que vem seja um ano melhor para todo mundo, um ano mais fácil, e a gente tem vários desafios, vários projetos, pelo menos na infraestrutura, que a gente quer continuar avançando muito. E, professor Medina, não sei se o senhor quer falar algumas palavras finais também, se quiser. Quero, em nome do Instituto Internacional de Estudos de Direito do Estado, agradecer a você, Natália, pela coordenação desse último painel, agradecer ao professor Gustavo Justino de Oliveira pela brilhante exposição, ao professor Luciano Tim, e agradecer às entidades apoiadoras do evento e desejar também felizes festas aí a todos que nos assistiram e acompanharam e prestigiaram esse importante seminário sobre arbitragem e segurança jurídica. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer também, Fábio, mais uma vez pelo convite, a Natália também por essa mediação tão generosa, né, e tão assim, delicada, né, conosco.
dizer também que eu estou nas redes sociais, no LinkedIn, também no Instagram, que é blog do Justino, e os slides de hoje vou passar ao professor Fábio Medina, mas também vou disponibilizar no LinkedIn. Então, quem nos assistiu e quiser ter acesso aos slides, vou passar ao professor Fábio Medina Osório e também disponibilizando no meu perfil do LinkedIn. Eu agradeço a atenção de todos e boas festas, né? Espero, depois de um pouco de descanso, a gente voltar à tona, não é, Fábio e Natália? Isso aí. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, Natália. Uma boa tarde a todos. Boa tarde.